A primeira, né? Já temos som? Juntos. Vamos lá, podem dizer boa noite e agora estamos sim live para toda a gente. Então agora é que conta, não é? Boa Agora é noite a que todos. boa noite a todos. Exatamente. Ora, boa noite. Temos aqui o Alexandre por parte da Federação e o André Garrido por parte da Gripe. Não há ninguém melhor em Portugal que nos possa falar de fotografia. E deste percurso que vai ser hoje, falámos sobre fotografia de paintball. Já tens uns aninhos, já paraste, mas já tens uns aninhos disto, André, não é? Epá, sim, bastante, sem dúvida. Ainda hoje, como tu sabes, hoje estive a rever. Estou a ouvir a duplicar. Ah, boa noite a todos. Desliga o som do Facebook, se calhar é melhor. Deve ter a página. É, desliga um deles para ficar só com o som do chat. Exato. Tá bom, então voltamos onde estávamos. Estavas-me a dizer. Vamos, voltamos. Rewind. Epá, já tenho uns aninhos disto. Epá, sim, já, mas considero que há muitos melhores e há muito para aprender e acho que mesmo a fotografia foi uma paixão desde muito cedo e depois juntei com o paintball depois de ter jogado e cruzaram-se ali os interesses e acho que foi espetacular. Ah, mas era isso que eu estava a dizer. Acho que mesmo em Portugal acho que havia melhores. Acho que muitas vezes é um bocado a ideia, neste caso a Gripe, foi espetacular e foi crescendo e foi-nos dando asas para crescer ali algo bastante interessante, acho eu, mas que teremos tempo para falar durante esta noite. Mas sim, pá, eu fotografo desde, sei lá, 2000 e a sério mesmo, digamos assim, fotografo desde criança, mas fotografo pá, desde 2008. Pá, e ultimamente não tenho fotografado porque a gripe levou-me um bocado à exaustão, mas vou fotografando as minhas cenas mais pessoais e mais do dia a dia, sempre com algum sentido estético, digamos assim, porque quem é da fotografia tem este olhar sempre. Mas a parte de fotografia profissional que eu ainda fiz durante algum tempo ficou um bocado de lado, em prol também do que nós estamos a falar aqui em off, que era, tenho uma carreira noutra área e como tal não tive que Isso eu escolher algumas acho que outras. temos todos, né? Porque ninguém em Portugal Pois, consegue exato. viver. Muitos poucos conseguem viver da fotografia e ninguém consegue viver da fotografia de paintball em Portugal, mas pronto. Alexandre, Sim. não até preciso apresentar-te já, toda a gente já conhece. Fala-nos só um pouco como é que foi aqui Sim. este CN este domingo, só antes de começarmos aqui. Correu tudo bem? No Benfica Epá, campeão desta etapa, correu. certo? Foi o Benfica ganhou, correu. Tivemos uma etapa realizada em Braga pela primeira vez. Nunca tínhamos tido um campeonato nacional realizado em Braga e este ano a equipa de Braga, do Clube de Braga, decidiu participar no Campeonato Nacional e organizar uma etapa. Epá, foi excelente, acho que em termos de convívio e em termos de prova foi uma experiência se calhar única para alguns jogadores, porque nós estávamos a jogar num campo que ficava dentro de um hotel, ou seja, nós estávamos hospedados no hotel e no campo ao lado do hotel era onde se realizavam os jogos. Portanto, foi giro. Praticamente todos os jogadores e todas as equipas ficaram hospedadas nesse hotel. Portanto, a diversão foi Sim, garantida durante o dia de uma sábado, durante a camaradagem maior, noite. né? Sim. Acaba por ser uma camaradagem maior do que é normalmente, quando a etapa é só ao domingo e as equipas estão mais espalhadas. Quero já agora começar logo por desejar as melhores. Houve um jogador do Sporting, do Rogério, que se lesionou no domingo a jogar. Eu, entretanto, já falei com o Tony hoje durante o dia, e sei que ele já está melhor. Vai fazer uns exames, para saber qual é que é a gravidade da lesão, mas tem a ver com o joelho. Mas pronto, é desejar as melhoras ao Rogério e que tudo corra bem com ele.
As melhoras, então. Corra tudo bem. Bem, temos É aqui o isso que é Fortin preciso. a tentar entrar. O que é que se passa aqui? Acho que ele não consegue ativar a câmara, parece-me, não é? Acho que já Ah, está. já está, já está, já está. Epa! Bela camisola aí atrás. É verdade. Então, olha, para quem não conhece, André Mendonça, Fortin, fotógrafo oficial do Sporting, desculpa lá, mas é. E fotógrafo desportivo, acima de tudo. E com uma grande paixão também, como nós, para com o paintball. Pá, não sei se te queres apresentar, André, da tua maneira. É todo teu. Opa, acho que já disseste tudo, acho que nem é preciso acrescentar nada, acho que é mesmo isso. Exatamente. Ele vai estar aqui connosco a editar as fotos de ontem. Eu não pude ir. Isto, o podcast não deixa de ser um podcast para todos também. Por isso é que está cá a Federação e por isso é que é aberto a toda a gente. E o Fortino então hoje vai estar a editar as fotos de ontem. Quando quiseres, estás à vontade, vais fazendo o teu trabalho e vamos falando um bocadinho. O Ratel também vai-te fazer aqui algumas questões. Se não te importares, como é óbvio. Vamos falando um bocadinho de paintball, também tens muito a dizer, também tens a dizer sobre fotografia. E agora entrego a palavra É isso. ao Ratel. Ok, então vamos lá começar. Tínhamos começado há bocadinho pelo André Garrido, que toda a gente conhece da gripe, mas também alguns o conhecem antes ainda do André Garrido da gripe como o Krusty, não é? Porque também durante muito tempo tivemos o Krusty dentro de campo, antes de ter o Krusty, o André Garrido a tirar fotografias. Como é que foi essa passagem, Krusty, de deixarmos de jogar paintball e começar a paixão pela fotografia? Pá, a passagem foi bastante tranquila porque eu tive que parar exatamente quando estava a fazer a licenciatura e não conseguia aguentar mais. Eu lembro-me que na altura deixava uma cadeira para trás todos os semestres exatamente para conseguir equilibrar com o paintball, mas chegou ao último ano eu já não conseguia aguentar e decidi que tinha que acabar aquilo e parei. Com essa paragem também surgiu o curso profissional de fotografia e acabei por equilibrar ali um bocado a coisa, e quando voltei, até tentei voltar a jogar, se não estou em erro, com o Belenenses na altura. Epá, só Sim, que sim, sim. uma paragem quase 2 anos é fatal, porque isso para o escalão de topo e estás parado 2 anos em que praticamente nem exercício fizeste, epá, é bastante complicado. E na altura já estava a começar com a fotografia, comecei e a coisa até correu bastante bem, principalmente para o que havia na altura em Portugal. E comecei a ver, ok, isto faz sentido, é giro, há aqui um mercado, digamos assim, entre aspas, não é que haja dinheiro, digamos, mas havia um mercado que não era explorado e achei interessante e segui por aí, unindo as duas paixões. Pronto, e depois, nessa altura ainda era. Provavelmente já quase ninguém se lembra, mas era a foto paintball, que comecei eu e o Ricardo Campos, que depois sim então deu, o que é normal estas evoluções, à ideia da gripe, que na altura não era gripe, mas surgiu, era uma revista genérica, digamos assim, e depois foi evoluindo. E portanto, respondendo à tua pergunta, a passagem foi bastante pacífica, sempre com muito bichinho de estar em campo e de pensar muitas vezes, epá, eu fazia melhor que dos que estão aqui à minha frente. Provavelmente, se calhar, não fazendo, mas não, mas sempre com esse bichinho, né? E obviamente, com o olhar de quem joga, acho que sempre foi uma. Minha e do Ricardo, na altura também, nós jogávamos os dois em escalões, de topo, portanto, tínhamos aquele olhar que era mais fácil para quem é fotógrafo, ou seja. Quem não é fotógrafo não sabe o que é que há de fotografar, nós já sabíamos o que é que ia acontecer a seguir e, portanto, era bastante mais É fácil. mais fácil, é mais E fácil. não era só o Antecipar a olhar de jogada, fotógrafo, olhar de antecipar. jogador, não era? O olhar de jogador já sabias. Sim, tu já prevês o que é que vai Já acontecer, sentes já aquele viste. nervoso no jogador, já percebes o que é que. Não, pá, já viste a coisa acontecer 100, 200 vezes e é mais do mesmo, digamos, entre aspas, no bom sentido. É isso mesmo.
Então, e na altura, essa passagem, quando começaste a fotografar e a decidir fotografar, já tinhas material? Decidiste, investiste na altura? Como é que isso aconteceu? Epá, esse é um grande defeito que eu tenho em tudo, que é, eu quando me meto, eu já falei disto com o Nuno várias vezes, eu quando me meto é de cabeça e gasto rios de dinheiro em coisas que, honestamente, não servem para muita coisa às vezes. Epá, o que neste caso foi bom porque consegui ter equipamento que dava-me bastante bem para este desporto. Mas isto acontece recorrentemente em outras atividades que eu faço, em que eu gosto de ter as coisas de topo, não tendo eu um nível de topo muitas vezes, mas neste caso foi uma ajuda enorme durante todo o processo, porque tinha equipamento, no meu caso da Canon, mas havia colegas com Nikon e por aí fora, e tinha o que era de topo da Canon, o que dava uma imagem excelente, o que dava uma qualidade fora de série e obviamente ajudou muito, não é? Ok. Sim, porque eu lembro-me que inicialmente, quando se começou a ver fotografias do André e da gripe, eu não notei um crescente muito grande no início, porque a qualidade já era boa. Nós notávamos logo desde as primeiras fotografias que havia bastante qualidade logo na fotografia. Daí estar-te a perguntar se houve um investimento ou um crescente de investimento ou não, ou se começaste logo. Com aquilo que tu dizes e como muito bem investiste logo em ter o que era de topo, não é? Sim, epá, tanto eu como o Ricardo, porque o Ricardo também, na altura, ele teve ainda algum tempo connosco, eu digo gripe, ele começou o projeto de foto bem comigo, depois ainda teve algum tempo na gripe, e o Ricardo então era fotógrafo profissional, também tinha todo o seu equipamento. E eu também já tinha adquirido praticamente todo o equipamento que sempre tive durante o tempo que fiz a fotografia de paintball. Portanto, a qualidade era bastante elevada. Mas acaba também por ser um bocado o material, às vezes também, eu tive estas conversas com o Nuno várias vezes, às vezes o material também não é propriamente a maior magia disto tudo. Porque se tu não tiveres aquele olhar de fotógrafo, de estético, de estar a ver, pá, por exemplo, o que o André está aqui a fazer nesta fotografia, está a fazer um enquadramento melhor possível, ou seja, tu gastas muitas horas nestas coisas e se não o fizeres, a fotografia depois, por muito material que tu tenhas, não Não vai. passa de uma Não vai. fotografia que podes tirar com o telemóvel e que qualquer pessoa pode fazer, não é? E hoje em dia com os telemóveis, claro que eu não aconselho ninguém a entrar em campo com um Com telemóvel, mas telemóvel. não. Pá, eu não aconselho ninguém a entrar em campo com nada, porque lá, eu ainda ao Exato. fim de semana passado estreiei uma lente e arrependi-me logo de ter levado a lente. Falei isto no outro dia Epá, é. com o André. Arrependi-me logo de ter levado a lente para o campo, porque É horrível, pai, é horrível. nem passou 10 minutos e eu já estava a limpar a lente, que ela já estava a escorrer tinta por todo lado. Sim, isso É horrível, é um mas pronto. risco Dizem. é um risco que vocês correm, mas e que normalmente nós como jogadores às vezes nem nos apercebemos da dificuldade que vocês têm em tirar uma boa fotografia e as posições em que muitas das vezes têm que estar para conseguir essas fotografias, não é? Epá, é muito complicado. Eu não sei como é que está agora, como tu sabes, eu não estou há bastantes anos, há 6 ou 7 anos no paintball, mas eu lembro-me que houve um ano que o Millennium, que já não existe, mas teve a ideia de pôr os fotógrafos todos numa espécie de caixa no chão. Havia uma fita e tinhas, tanto de um lado como do outro, ali ó, um bocado a seguir às bases, tinhas um retângulo onde podiam estar os fotógrafos todos. Aquilo que parecia uma ideia genial para quem não era da fotografia, porque, ok, eles estão ali, não incomodam ninguém. O problema era quando tinhas alguém na linha que cruzava essa caixa e estavas a levar com as bolas todas daquela mão. Bem, Aquilo não durou sequer uma manhã, porque os claro, e fotógrafos sem voltavam contar todos. que as fotos saíam todas iguais, certo? Não, não Sim, também havia isso, muito por onde. mas aquilo, eu lembro-me, aquilo não durou sequer, eu acho que nem uma manhã durou, porque toda a gente começou a ignorar a regra, porque era impensável, quer dizer, não, Era tá, impensável, claro. mas sim, pá, estás sempre a meter o material um pouco em risco. Eu sempre tive alguma sorte, nunca me aconteceu assim nada de partir nada, nem uma lente, nem nada. Também sempre tentei proteger alguma coisa, mas o mais chato, e eu nunca aferia o real dano da coisa, mas é a tinta que pode entranhar, digamos assim, geralmente nas lentes, porque são partes móveis,
mesmo que seja uma lente mais fixa, digamos assim, de corpo, tem sempre coisas que rodam, portanto, a tinta há de entrar sempre, não sei até que ponto fará muito bem, quer dizer, bem não há de fazer de certeza, mas pronto, mas acaba por ser um bocadinho, quem cá está, eu acho que não é qualquer um que vai para dentro de campo levar boladas, se não gostar mesmo disto, é impensável fazê-lo, acho. Sim, acredito sim, até porque eu acredito que vamos lhe chamar um possível payback que tu possas ter desse investimento quando começas a trabalhar e a tentar vender o teu trabalho, não é imediato, não é? E tu, se for preciso, se não tiveres esse tal amor, se calhar ao desporto e à fotografia, muito dificilmente vais entrar dentro de campo. Não, eu confesso que, apesar de algumas pessoas pensarem, eu lembro-me que havia quem comentasse isto, pensavam que eu estaria rico com a revista, só quem não andou neste meio, só quem não, epá, mesmo tu que estás na federação neste momento, apercebes-te do dinheiro que existe neste desporto, que é praticamente nulo, não é? Exato, portanto, é assim, a revista sim tinha dinheiro, mal de nós se não tivesse. Posso dizê-lo aqui que estou-me a tentar recordar se no primeiro ano deu. Não, não me recordo bem, mas é assim, dava para pagar as viagens, dava para pagar algumas pessoas, muito poucas, mas basicamente lembro-me perfeitamente da Rita, que era a nossa designer. Era a pessoa que era a primeira a ser paga, era a primeira, porque era a que tinha, depois de mim, era a que tinha mais trabalho, o chato de estar a fazer tudo, horas de desafio, noites adentro, mas muito dos outros era pagar viagens, era pagar estadias, pagar comidas, coisas assim, e no final do ano pouco ou nada sobrava. Portanto, acabava por ser mesmo por amor, e quando digo eu, digo todos os que estavam envolvidos, porque isto era uma equipa de. Apesar de, eu estive hoje a fazer contas, só porque também não tinha ideia, mas nós tivemos cerca de, durante os vários anos de gripe, tivemos cerca de 30 pessoas, números redondos, de 10 nacionalidades diferentes, onde em média tínhamos sempre 10, 13, 12, 13 pessoas por número a ajudar. Pá, temos que lembrar que são pessoas que não eram pagas, que deadlines era dizer que era para amanhã, era a mesma coisa que dizer que era para a semana. Não estou a criticar, atenção, eu percebo essa a dificuldade mesmo, não, das pessoas não serem pagas, não é? Portanto, havia sempre aqui uma dificuldade de manter o projeto a rodar, digamos assim. E mais uma vez, como eu te dizia, não, eu nunca fiz contas a isto de pensar, epá, eu vou tirar daqui um dinheirão, ou vou sair daqui com um salto muito positivo. Não, eu fazia literalmente, epá, isto não me dá despesa, vou-me divertindo. Tinha que tirar dias de férias pessoais, digamos assim, tinha que fazer alguns sacrifícios, mas acho que, no final de contas, passado 5 ou 6 anos, estamos aqui todos juntos a falar do mesmo, e acho que ganhamos todos um bocadinho com isso. Claro, sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que, e se bem que eu me lembro, depois começaste também a organizar alguns eventos com a gripe, não é? Começaste, eu lembro-me de ir uma vez a um contigo, aonde? Ali a Carnaxide, que nos encontramos, até estava, o miúdo era pequenino. No Laser Tag, não foi? Eu se não estou em erro, isso foi. É assim, nós tínhamos o Laser Tag, o login, que é do Formiga, não é? Do Hugo. Sim, do Formiga, exatamente. O Hugo desde cedo nos apoiou e nós também os apoiámos a eles. Ele próprio dizia, pá, não tenho muito a ganhar, porque isto não é o meu target, mas para quem conhece o Hugo, pelo menos comigo, 5 estrelas, sempre me ajudou com tudo, sempre foi um gajo que não, nunca me falhou em nada. E ainda hoje falo com ele recorrentemente e adoro. Não, epá, e nós fazíamos lá muitas atividades de não só de dar a conhecer o espaço, porque achávamos que era interessante, mas se não estou em erro, o evento que lá foste deve ter sido um dos aniversários da gripe. Sim. Em que estavam, tínhamos posto as. Bastante interessante, de tamanho grande. Tínhamos comida, tínhamos lançamento de vídeos. Sim, havia prémios, depois houve prémios e tudo no final. Ah, então isso dava dinheiro, pá. Isso com prémios e se tinha canapés, dava dinheiro, pá. Não, era... Epá, é assim, era como eu te disse, estava para as despesas, não dava para muito mais. Boa. Mas o...
Esse, eu não me recordo se foi o primeiro ano ou o segundo ano de gripe que fizemos uma festa, exatamente para lançar. Nós lançámos qualquer coisa, já não lembro o que era. Desculpem. Lançámos qualquer coisa e um vídeo. E na altura foi bastante interessante, mas lá está, sempre com concursos muito controlados, sempre com coisas em pequena escala. E não. E eu acho que foi interessante, eu acho que não. Cá em Portugal, principalmente, acho que não havia nada assim na altura, não sei como é que está agora. Continua Tenho acompanhado. sem haver. Sem haver, sim. Acho que nós evoluímos, até houve uma altura, eu tinha isto se calhar mais para a frente, mas nós inicialmente começámos com a revista em português e em inglês, e ainda demorámos, se não estou em erro, 2 anos, a passar só para a versão inglesa. Porque o trabalho era descomunal, o trabalho era mesmo, era desumano, porque tinhas que fazer tudo o que era a versão portuguesa, ou inglesa, já não lembro qual é que nós fazíamos primeiro, e depois tinhas que traduzir os textos outra vez todos, e fazer outra vez um design daquela paginação que já não batia certo com a outra, epá, e era estar a perder horas e horas e horas para coisas que nós dizíamos assim, epá, o nosso público-alvo já não é Portugal, infelizmente, pelo carinho que temos, obviamente. Mas o nosso público-alvo já está lá fora, neste momento, já não faz sentido estar a fazer uma revista para, pá, se calhar, não me lembro dos números, mas 300, 400, 500 pessoas, quando lá fora temos 70 mil pessoas a ver-nos, quer dizer, e tivemos de tomar essa opção, que nos custou muito, mas que sabemos que fomos bastante criticados, porque em Portugal, defende-se o que é português e acho bem, mas não dá, não dava para continuar assim. Sim. A tua página Facebook, que tu tinhas na altura da gripe, pá, por espanto meu, e digo que não tinha essa noção, e agora quando estive a preparar as coisas para falar contigo, pá, tinha 8 mil e qualquer coisa, chegou a ultrapassar os 9 mil seguidores. Eu Certo? acho que chegamos a ultrapassar os 10 mil, se não estou em erro. Os 10 mil. Pá, Acho e que sim. eu vi alguns tu a publicitares os 9 mil, pronto. Mas Pois, sim, epá. andámos à volta desses números. Epá, esses números hoje em dia continuam a ser fabulosos, porque ter uma página com 9 mil ou 10 mil seguidores, não é, Nuno? Epá, eu estou há que 6 anos, 7 anos. A muito custo bati os 1.100 este ano, mas eu acho porque já dinamizei o trabalho em que já saí fora do paintball. Faço alguma fotografia de surf e fui buscar mais uns seguidores aí, faço umas fotografias de carro no autódromo, vou buscar mais uns seguidores aí. Bah, os 10 mil não. Ainda é um Tens número para noção, mim. oh Cresta, tu tens noção qual é que era a percentagem de público português e internacional, neste caso, que tinhas nos Epá, teus não. seguidores? Assim, na altura tinha, mas pá, confesso que já não me recordo. Mas não. Mas francamente era muito mais lá fora do que cá. Sim, mas Principalmente quando. diz, desculpa, desculpa. Não, epá, porque a partir do momento que a gente abre mercado lá para fora, que foi muito cedo, por acaso, a nossa ideia, até agir, porque a ideia, nós inicialmente tivemos logo a ideia, não, o nosso mercado tem que ser lá fora, porque infelizmente em Portugal o mercado é curto, tanto em termos de utilizadores, como estarmos a repetir conteúdos, não é? Mesmo assim nós repetíamos bastante, porque era sempre milénios, os milénios acabam por ser muito parecidos, portanto o mercado era curto e muito cedo percebemos que tínhamos que ir lá para fora. Epá, e lá fora havia mesmo muita gente, o mercado, principalmente no milénio, e não só na parte dos big games, do pessoal do mato, digamos assim. Epá, e aí então eram as milhares, tu tinhas eventos com 1.500 pessoas, mas todas a jogar ao mesmo tempo, que é um dinamismo brutal, não é? Sim. E isso trouxe-nos muito, muito, muita gente para a revista. Epá, eu acho que o recorde que nós tivemos de utilizadores, leitores mesmo, porque nós tínhamos essa noção de quem lia, foram 70 mil leitores, 77 mil leitores, qualquer coisa assim. Epá, o que é fantástico, o que é fantástico. Opa, olha, eu ia te interromper há bocado por causa disso, não? Eu tive Ele uma. está a gozar connosco, não é, Nuno? Eu acho que ele está a gozar comigo porque eu tive uma pequena brincadeira, como toda a gente sabe.
E fiz questão de pedir, pá, não foi autorização, mas foi a bênção ao André. Até porque, pá, aquilo acabou pelo design da primeira sair um bocadinho idêntica à gripe. Pá, e na altura achei por bem pedir aqui ao André a bênção se podia usar ou não. E tive uma revista, né, de paintball nacional durante 1 ano e meio. Achei que fazia sentido mostrar o meu trabalho também dessa maneira. Não foi por seguir a gripe, mas sim porque achei que podia expandir horizontes. E tive muitas entrevistas lá fora, graças ao Mário Figueiredo, ajudou muito nesse aspecto. E o máximo de leitores que eu tive foram quase 320. Pois, mas lá está, é porque o E mercado é aí. igual, né, Ratel? Pá, e foi exatamente o contrário. Eu tive a primeira e a segunda, vá, foi assim um boom, porque eu acho que ninguém estava à espera que do nada saísse com uma revista, porque também ninguém sabia, não tinha falado com ninguém, só com dois ou três que me ajudaram, o Jota do Benfica, malta da Adrenalice, o Mário Figueiredo, sem dúvida, ajudou-me imenso. E saí, tive 300 e tal downloads da revista, e depois eu notei que ao fim do ano foi decaindo. Pá, não sei se a malta depois, entretanto, também fazia o download e passava entre os amigos ou não, mas eu sei que a revista acabou, a última teve cento e pouco, e eu disse, pá, não estou para isto, não vale a pena o trabalho Não, gigante, né, que tens. o que nós notávamos era que dependia do tema da revista. Por exemplo, se, nós sabíamos se o Fedorov estivesse na capa, vendia. Isto acaba por ser Sim. um bocado como o Record e a bola, não é? Se tiver o Benfica ou o Yeah. Sporting, vende mais ou menos. Mas E tinhas acaba por ser um noção bocadinho. entre o inglês e o português, ou não? Epá, eu até diria, deixa-me ver aqui que se Se, calhar consigo. será por isso? Já, mas vais ver números, os números continuam a acumular, né? Só meus deves ter para aí 1000 vezes em cada revista. Mas, Não sei se consigo ver, eu por revi acaso. essas páginas 30 vezes, mas sei lá, eu acho que se Não calhar é consigo. pelo. Se eu também tivesse feito em inglês, se calhar conseguia abranger muito, muito mais. Eu via Mas que. tens outro problema, que é, tinhas que ir lá fora na mesma, Pois, percebes? Que sim. foi isso que nós falámos disso várias vezes, que é não serve nada, serve de um ou dois números, estar-te a vender o que é português, mas se depois não vendes o que está lá, porque as pessoas são todas iguais, quer queiramos, quer Sim. não. Pá, Eles eu querem ser graças. ver na revista, eles Sim, eu querem. graças a Deus fiz o. As que fiz da NXL foi tudo só relatar equipas portuguesas. Acho que o Ratel, um dos anos, até me ajudou isso. Foi quando Portugal tivemos uma seleção lá fora. Não sei se foi o Ratel ou não, mas alguém fez o texto. E tudo o que fosse vectoring e tudo, era algum fotógrafo por acaso engraçava com o nosso conceito e escrevia e dava-nos fotos. Mas lá está, eu tinha de traduzir tudo do inglês para o português para tentar fazer a revista. Pai, se calhar nunca chegava lá fora a conta disso, né? Não, ninguém lá fora nos entendia. Sei que tive alguns downloads França, Suíça, mas eu acho que era da nossa malta lá Pois, que claro. estava lá fora e que acabava por ver. Não, mas acaba por ser muito o conteúdo definia o sucesso, digamos assim. Eu lembro que nós tivemos, e eu tenho muito orgulho nesse número, porque pá, deu uma trabalheira descomunal. Nós temos um número dedicado só ao paintball feminino, que foi um ano que, quer dizer, um ano ou vários anos, mas que era, foi o Female Cup no Millennium, uma coisa assim, já não lembro bem do nome, acho que era este. E nós decidimos, epá, isto era muito giro, fazer um número em que só aparecem fotos de mulheres jogadoras, de jogadoras mulheres, não é? Então toda a gripe aparece só com fotografias de mulheres jogadoras, e o único homem que aparece, não estou em erro, tirando as nossas fotos de editorial, digamos assim, era a Miss Gripe, que apareceu com um homem dessa vez, exatamente para destoar aí um bocado. Epá, eu se calhar foi dos números que mais gozo me deu fazer e foi de longe o que teve menos views, porque o mercado, lá está, o mercado feminino é curto, o pessoal gosta sempre de ver e gosta de ver os heróis, digamos assim. Sim, e ver as Epá. fotos deles e ver que, né? Pois, pá, não, e depois é assim, tinhas as Poison Ivy na altura que estavam a dar cartas, mas pá, não são os Dynasty, não são os Tonton, não são os Art Chaos, não são. Pronto, e depois não, por aí não conseguias vender esse risco. Portanto, eu acho que depende sempre muito do conceito. Aí no streaming que vocês estão a mostrar, se calhar já passou, mas. Mostrei aqui só umas capas e mostrei aqui. Aí estão as duas versões e depois vê-se quando é que se deixa de estar a portuguesa.
Mas pronto, era acima de tudo é mercado estrangeiro e conteúdo é que define o sucesso de cada número, basicamente. Eu vou meter aqui, vou copiar aqui o link para a malta do chat que queira. Pode sempre ter acesso e ainda dar uma vistinha de olhos, que se calhar até podes haver gente de hoje em dia que não conheça. Sim, acredito que Se sim. calhar ouviu falar, mas não sabe que ainda se pode ver algumas destas revistas ainda estão online para se poder ver. Pá, estão todas menos, como falámos hoje à tarde, estão todas menos o último número em que apareceu a Carla. E foi banido pelo justo, eu nem sequer sabia, mas foi banido. Tinhas a Miss Gripe, não era? Era a Miss Gripe na capa e foi banido por Mas Madeira. ainda podemos ver. Ainda podemos ver na página do Facebook, pelo menos a capa. Não, e podes ver no YouTube. Eu lembro-me que o Tutol Tem um vídeo, tem um fez um vídeo, tem um videozinho vídeo. do backstage Sim. dessa. Tá. Olha, estás a ver? Tens aqui o YouTube. Ashley a dizer que não tinha ideia que ainda se podia ver. Pá, pode-se, malta, está aí partilhado. Partilhem, porque isto mesmo, há uns anos depois, ainda é excelente conteúdo. É assim, O senhor. Francisco Viegas veio pelo amor ao Andrezinho. Pá, temos dois Andrés. Não sei qual deles é que é. Sou eu, sou eu, é o És tu? Fortinho. Pois é. É o Fortinho. Eu não sou ciumento. Então, boa noite também para ti, Fortinho. Boa noite. Então, conta-nos coisas. Ao contrário da maior parte das pessoas que começaram a fotografar depois de jogar, tu é ao contrário, não é? Jogar nem por isso, e começaste logo a fotografar. Epá, eu fiz pá, aí duas vezes recreativo, acho que foram duas vezes, duas ou três no máximo. E eu já tirava umas fotografias, mas nem sequer era a desporto, era eventos como batizados, casamentos, esse tipo de coisas. Mas eu gostava sempre de andar com a máquina atrás e de experimentar coisas. E como tenho um amigo que é o Rodrigo Pido do Sporting, já sou amigo dele há bastantes anos, houve uma vez que fui ver uma prova dele. E decidi por que não levar a máquina, mas nem lhe disse nada e fiquei do lado de fora da rede e tirei-lhe algumas fotos, até mesmo só ele, pela piada, e depois no final enviei-lhe as fotos. Depois ele acabou por mostrar as fotos ao pessoal do Sporting e passado um dia recebi uma mensagem se eu gostava de experimentar, só que eu, na minha inocência, pensei que ia continuar fora de campo. E depois, quando cheguei à prova, deram-me uma máscara para a mão e bora lá para dentro. Pá, eu também, depois naquele No momento, não ia RLA dizer que não. foi no RLA, não foi? Não Ou sei se foi não? Ou não? RLA, mas sei que foi em Mafra. Ah, não, então Em não. A Mafra Mega foi Camp. Megacamp foi LPS, pá, aí ou um CN. Pronto, isso eu já não consigo dizer, mas eu creio que foi um CN, porque eu recordo-me que tiveram que me dar uma pulseirinha e tudo para eu poder entrar dentro de campo na Foi em altura, que quer ano? Foi dizer. em que ano, Portinho? Foi, ora bem, este é o meu terceiro ano, contando com o Covid, portanto, porque eu comecei, o meu primeiro ano foi o ano antes do Covid. 2019. 2019. E quem te deu a pulseirinha foi o João David. Pá, é capaz, não sei dizer. Mas eu sei que, como eu só O tinha homem na chegado. altura ainda não conhecia ninguém, né? Não, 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 eu andava sempre a perguntar quem era quem, porque eu não fazia ideia, andava um bocadinho perdido. E recordo-me que quando entrei em campo, eu só tinha jogado recreativo. E quando começou o primeiro ponto comigo dentro de campo, quem conhece o campo de Mafra sabe que do lado contrário às boxes tem aquela ribanceirazinha. Pá, eu com aquele barulho tudo e bolas a bater no insuflável, quando dei por mim estava lá em cima, encostado à rede. Pá, e depois percebi que não dava grande resultado e olha, pá, esqueci-me que tinha uma máquina em mãos, como estavam a falar há bocadinho e custa dinheiro. E pronto. Fechei os olhos a isso e tentei dar o meu melhor. E deste bem, e cá estás hoje, 3 anos depois, a fazer fotografias do Campeonato Nacional e a fazer fotografias e com muita qualidade, que nós temos acompanhado e Obrigado. acho que toda a gente está de acordo que temos futuro na fotografia. Acho que em Portugal vamos conseguir ter algum futuro. Eu vou aqui partilhar aqui um bocadinho aqui o Insta do André, para quem não conhece, 14.jpg. Lá está, muito, muito conteúdo de paintball, mas ele não é só um fotógrafo de paintball.
Temos aqui o rally. Tu fazes os crashers, não é? São, como é que eles é crashers, não é? Não, é Cascais O, Cruzeiras. isso, É cruzeiras, não é? futebol Cruzeiras. americano. Exatamente. Pá, muito conteúdo desportivo, que é o que acho que nos move a todos. É, não é aquelas fotografiazinhas, né, de estáticas e de casamento. É pá, não, não Tem é. ter a malta a correr ou a mexer, tem de haver Exato. alguma coisa a acontecer rápido. Eu comecei a fazer casamentos e batizados e ao fim do segundo ou do terceiro percebi que não era bem É a como minha área. eu já fiz dois, vou fazer um esta quarta-feira e foi mesmo porque é um amigo e tu dizes que não, mas eles insistem até tu dizes que sim, porque comigo também tem de ter malta a mexer. Pá, eu já tento não dizer às vezes sim, só porque são amigos, porque senão, pá, tento. Claro que não é uma questão de fazer favores, porque eu também gosto de experimentar coisas novas e coisas diferentes, mas agora começo a focar mais, entre aspas, naquilo que eu gosto e não andar a dispersar esforços, digamos assim, e tentar fazer mais aquilo que eu sinto que devo fazer e o que me sinto bem a fazer. Oh, Krusty, tu Diga. sempre só fotografaste paintball, nunca te viraste para outro tipo de desporto nem para outra coisa, não? Não, epá, recentemente fotografo um bocadinho mais handball, mas é porque tenho um familiar que faz. Pá, está de longe de ser algo parecido com o paintball. apesar de ser bastante mais violento do que aparenta, não tens que andar a fugir de bolas, o que ajuda bastante. Mas pá, cheguei a fazer casamentos também, fiz alguma fotografia de publicidade, digamos assim, de produto, como chamam assim, mas a partir do momento que entrei a sério no paintball não tinha tempo para mais nada, porque como o Nuno e o André sabem, editar fotos, o pessoal acha que o nosso trabalho acaba ali no momento que todos estão a pôr os marcadores dentro da mala. Mas o nosso trabalho começa a partir daí, porque a parte fun, digamos assim, a parte gira, foi até ali, porque a parte chata é o que o André está a fazer neste momento, que é estás a editar fotos, é giro se encontrares um fotão daqueles que tu ficas a noite toda contente, mas quando tens que editar 300, 500 mil fotos, epá, é literalmente um pincel. E isso roubava muito tempo. E com milénios, com nacionais, com regionais, com eventos lá fora de mar, com um ponto em que basicamente eu tinha o meu trabalho e tinha isto, muito em sacrifício do tempo familiar, epá, que pronto, que basicamente foi sacrificado ali, e não tinha tempo para mais fotografia. Epá, estou-me a rir porque estava agora aqui a olhar para os comentários que estou a ver e está aqui o teu árbitro, que tu te leves de lembrar Bem. claramente dele, a dizer que tens saudades de tirar dentro de campo. Pá. Não sei o que ele quis dizer com isso, pá. Não sei. Portavas-te muito mal, ó. Epá, tinha dias. Tinha dias. Como Não, todos, como mal não todos. portava. Mal não portava, acho eu, mas não. Mas fazia por ganhar, como é óbvio. Claro, claro, claro. Ok, então, Fortini, diz-me uma coisa: o que tu fotografas de desporto, sem ser o paintball, em termos de atividade que tu fazes, é complicado conseguires, hoje em dia, por exemplo, conciliar todas essas atividades? É assim, Tens. Diz. às vezes acaba por ser porque as provas, tanto de paintball como de futebol americano, acabavam por se incidir todas ao fim de semana. E às vezes tenho que fazer uma escolha entre o que é melhor para mim, ou às vezes até mais rentável, mas pronto, tento conjugar e perceber onde é que eu acho que, entre aspas, vou fazer mais falta. Porque uma época de futebol americano é mais curta, pelo menos cá em Portugal, em 3, 4 meses está terminada, o paintball vai havendo provas ao longo do ano,
Pronto, eu tento, pelo menos, por exemplo, no paintball não faltar a nenhum CN, não é desvalorizar as outras competições, mas eu tento sempre dar prioridade ao CN e vou conjugando assim e pronto, é o que eu vou tentar continuar a fazer e pronto, vai haver alturas que não vou conseguir estar no paintball, outras vou faltar ao futebol americano, mas é esse jogo de cintura que tenho que fazer. Por falar em CN, epá, e quero-te aqui agradecer em nome também da Federação teres lá estado presente. O Mystique não conseguiu e estas etapas fora de Lisboa, dada a tua situação profissional, é complicado e não nos consegue ajudar. E tu estiveste lá, epá, e agradecemos mais uma vez a oportunidade que nos destes de estares lá e divulgarmos este desporto. E o que é que achaste desta etapa de Braga? Eu gostei bastante, já falaram disso até mesmo lá no dia da prova, acho que o campo em si tem potencial, até pela parte de ter o hotel, entre aspas, no campo, mesmo as condições do campo em si, apesar de, é assim, para mim em termos de fotografia eu até gosto de ser terra e etc, porque para as fotos é melhor, mas para quem joga e da pouca experiência que tenho, não sei se será o mais fácil, mas para mim, que é a parte da fotografia que me diz respeito, eu gosto bastante do campo em si e de todas as competições. Se não é o melhor, talvez um dos melhores campos no todo um conjunto que temos cá. Eu acho que toda a gente gosta. Aquilo não é relva sintética, não é relva pelas fotos, é relva natural, e eu acho que qualquer um de nós... Nós, enquanto fotógrafos, adoramos. Exato. Então, quanto mais terra levantar, melhor para nós. Exato. Eu acho que... Eu lembro-me de ir a Samora Correia e também tínhamos terra natural e tudo, e toda a gente adora uma terra natural, a não ser que seja um turfzinho daqueles para estrear. Terra natural é... relva natural é sempre melhor, não, Ratel? Para o atleta, sinceramente, o turf facilita muito mais os slides. Um turf bom. Sim, um turf que não seja lixa ajuda para os slides e para tudo isso. A relva natural é giro, como tu dizes. Para vocês, acredito que seja muito mais giro estar a fotografar e tirar fotografias com relva em vez de turf, mas é mais difícil para os atletas, sem dúvida. Os slides não saem como saem com o turf, até porque muitos que estávamos a comentar esta etapa e este campo, este layout de Braga, se fosse jogado num outro campo com turf sintético, por exemplo, o jogo iria ser completamente diferente, porque iria haver muito mais, se calhar, entradas diretas às chamas e entradas diretas à cobra do que havia neste campo, porque era mais difícil para o próprio atleta. Fazer o dive. Exatamente. E fazer o slide. Temos aqui o Zebrazinho a dizer que houve também uns fotógrafos a infringir as regras lá em cima. Ele já estava... Pá, olha, não está aqui na conversa, mas eu acho que merece um shout-out mesmo aqui o Easy. Ele hoje meteu umas fotos do CN. Para quem quiser ver também pode ir ao Insta dele. Ele partilhou o link. Também tem lá umas fotozinhas porreiras da malta. Por isso aí uns parabéns para ele também, que está agora a começar neste mundo da fotografia do paintball. Eu não sei se ele já era fotógrafo antes ou não, mas pelo menos no paintball está a começar agora. Por isso também dar aqui as boas-vindas. Podes continuar, desculpa. Não, estás em tua casa. Não, minha não te inibas. Não te inibas. Ô, Krusty. Então, e relativamente, quando tu te lembras de fotografar paintball, conta-me lá, qual é que era o atleta e qual é que era a equipa que tu mais detestavas de fotografar? Aí, começaste logo. Não, estou a brincar, não sou mau. Não. Posso responder, não, porque não, epá, não acho mesmo que ele... Já são old days, eles já nem devem chegar, pois está-se a apontar. Não, epá, acho mesmo que não havia ninguém que... Epá, não. Sim, eu, tu, eu, não, não.
Epá, é um exagero o que eu disse, não é? Como sim, é lógico. Claro que sim, acredito que senão nem fotografavas, olhavas para o lado, não é? Como é lógico. Pois não. Não, mas não, epá, não tinha, nunca tive essa postura no, epá, dentro de campo. Provavelmente tu lembras-te, epá, era bastante agressivo. Epá, fora de campo, sempre tentei manter as amizades e sempre tudo porreiro, nunca levei ninguém mal, não sei o quê. Sei que havia alguns ódios relativamente à minha parte, por alguns comentários que palermas, como eu dizem na internet, mas não. Mas, e por mas fotos acho... que não devias ter tirado e etc. Não, coisas antigas. Mas não. Mas acho que não. Epá, eu nunca levei nada muito a peito, nem tinha esses ódios no paintball, digamos assim, nem na fotografia, muito menos. Quer dizer, acho que a parte bonita da fotografia é exatamente o pessoal poder usufruir delas e gostar e de ver-se e ter recordações para eles. E acho que essa é a parte fixe. E ao contrário, qual é que era a equipa, aquela equipa que tu adoravas sempre entrar em campo para fotografar? A nível nacional ou a nível de internacional? Internacional, nacional, a que tu mais gostavas? Epá, nós comentávamos isto, tu conheces subejamente também, o Wasabi, o Domingos e o Semi, essa malta toda, e o sentimento é um bocado o mesmo relativamente aos árbitros, é muito idêntico. Tu, quando estás a fotografar equipas de topo, é muito fácil fotografar porque eles não falham o alvo. Epá, e quando estás a fotografar uns Dynasty, quando estás a fotografar uns Tonton, uns Russos, epá, tudo o que é aquelas equipas de topo, eu posso estar ao lado do gajo que está a disparar, e aconteceu N vezes em que eu estou praticamente na linha, atrás dele, e as bolas não E ninguém está voltam. certo. E ninguém E ninguém está me certo. acerta. Epá, é fantástico. Claro que às vezes há bolas perdidas e por aí fora, mas não. Epá, claro que todas essas equipas. E depois não é só isso. O movimento que eles fazem, toda aquela dança em campo, muitas vezes tu nem prevês. Epá, eu lembro do Fedorov, ele saltava por dentro da cobra para vir buscar o gajo por dentro da cobra, N vezes. Epá, e tu não estás à espera que isso aconteça porque não é normal, quer dizer. E são coisas assim que dão mais pica de fotografar, porque muitas vezes falhas e é frustrante, porque como também não estás à espera, não estás com o dedo no gatilho, digamos assim, mas essa é a parte mais interessante. Ah, e em Portugal é exatamente o mesmo, eram as equipas de topo, que eram Metralhas, Benfica, epá, toda essa malta, no Sporting na altura também, epá, tudo o que era a divisão de topo, nos lugares de topo, digamos assim, o nível era melhor, era mais fácil de fotografar, era mais agradável, epá, e eram obviamente melhores jogadores e faziam jogadas mais interessantes. Não, epá, e depois havia aquele gosto pessoal, que é aquelas equipas de que, epá, eu lembro-me ter se calhar 18 ou 19 anos, e estar a ver os Dynasty no Estádio Nacional aqui em Portugal. Epá, isto para mim era como ver Deus na Terra, quer dizer. E Já, depois já, passavam os anos. hoje em dia já não nos dão essas coisinhas a nós fotógrafos, né? Eu estou à espera que a Federação traga uns Tonton a uns Dynasty, mas Não, eu mas não. atenção que nessa altura não fotografava. Jogava, jogava. Pá, e depois mais anos mais tarde, quando vou então fotografar Milénio, pá, e estou ali lado a lado com Langs, com Greenspans, com essa malta toda, epá, quer queiras, quer não, tens sempre aquele bichinho de criança, entre aspas, de jovem, que continuas a idolatrar aqueles gajos porque são realmente muito bons, a níveis que, pá, poucos conseguem chegar, não é? É como no futebol, é como noutros desportos. E obviamente dá-te gozo fotografar, mas depois passar também um bocado, também se torna mais do mesmo, digamos assim, porque ao fim de fotografares 10 ou 15 eventos com esses gajos, epá, já sabes o que é que ele vai fazer também, já sabes, portanto. Mas respondendo à tua pergunta diretamente, as equipas de topo são aquelas que são melhores fotografar, digamos assim. Claro, sem dúvida, porque até porque começas depois a chegar a um certo nível, também tens que pensar no que é a edição e no que é que vai ser a tua revista, não é? Como falávamos há pouco, tu teres na capa um Fedorov ou um Oliver Lang é diferente de teres na capa o Ratel a dar três tiros para o ar, não é? Epá, sim, Completamente diferente. é normal. Epá, não, é assim, o que nós fazíamos, e sendo aqui totalmente transparente, nós tínhamos que sobreviver de alguma forma, a ganhar algum dinheiro, e o que fazíamos era, vendíamos os nossos serviços de fotografia a certas equipas. Muitas dessas equipas até se aproveitavam disso, sabendo que nós éramos da revista, porque sabiam que havia uma probabilidade maior de aparecer, contratavam os nossos serviços para os fotografar enquanto fotógrafo de equipa, digamos assim. Epá,
o que geralmente acontecia é a maior parte dessas equipas não chegava a domingo, o que nos dava depois o domingo para andar. Na altura, fotografar. não sei quais é que são os termos agora, mas em CPL, na altura, SPL, a fotografar as equipas de topo, e quando tínhamos um barquinho íamos a correr para os outros lados fotografar. Epá, mas era non-stop, tínhamos torneios, como tu sabes também, que é praticamente das 8 da manhã ou das 7 da manhã até às 11 da Às noite. 8, né? Não, epá, eu lembro-me em Paris, eu acho que nós fomos duas vezes à Disney, se não estou em erro. Enquanto fotógrafos, fomos duas vezes à Disney. Pá, eu lembro-me de uma Disney que há fotografias numa das revistas até. Epá, que eu cheguei ao hotel, não tinha, pá, tinha tudo molhado, meias, cuecas, t-shirt. Pá, não havia uma zona que não tivesse molhado. E foi assim desde as 8 da manhã até às 11 da noite, ou até às 10 da noite, pá, porque chovia torrencialmente, não era surreal. Epá, isso é difícil, isso é muito difícil, Acredito. E depois nasceu a aventura da Miss Grip, não é? Não foi logo ao início. Isso, como é que apareceu essa ideia? Como é que se foi desenvolvido? epá, a Miss Grip, eu acho que foi logo de início. Deixa-me ver já agora para não estar aqui. Se não foi logo no número zero, porque nós lançámos o número zero no final de 2015, se não estou em erro. Pois eu acho que no número zero não tínhamos, até porque era uma versão só portuguesa. E só já agora, só para tirar as teimas, desculpem lá. Epá, eu acho. Ah, não tinha, no número zero já tinha, sim. Já tinhas? Já que foi a Rita Lume, que era uma rapariga Ah, sim. que ajudava no secretariado, digamos assim, da Federação, se não estou em erro, ou do Campeonato Nacional. Foi logo a primeira. Pá, e essa ideia, vou-te ser muito honesto, a ideia foi do Ricardo. O Ricardo teimou, eu dizia que achava que não tinha nada a ver com o desporto, que não, epá, que queria uma coisa. Eu lembro-me numa revista que havia, se não estou em erro, era a PGI, pá, que era uma revista muito técnica, muito dedicada ao paintball, e esta era a minha ideia de revista. Pá, e o Ricardo teimou, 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 teimou. Avançámos, eu nem estou certo se nós, quando avançámos para a Rita, já tínhamos certo se entrar ou não. Epá, e eu, quando vi o resultado, aceitei, disse: epá, o Ricardo tem razão, isto é para avançar. E sou honesto hoje, se calhar grande parte do sucesso da revista é relativamente à Miss Grip, porque não trouxe ali algo que fazia as pessoas vir, principalmente num meio que é 99% masculino, não é? Trazia as pessoas e depois acabavam por ler o resto. E os hits na revista nós víamos, porque nós víamos o tempo por página. Os tempos da Miss Grip eram aí 10 vezes mais do que o resto. Isso era certinho, nós já sabíamos. Epá, mas dava espaço para ter ali tudo, e eu acho que foi bastante bem. Acho que a parte da Miss Grip foi ideia totalmente do Ricardo, 100% do Ricardo. E eu, felizmente, tive a sorte de aceitar e o projeto continuar nesse sentido. Ok. E apareceu depois o YouTube também. Epá, Que o mais um YouTube. sucesso, que foi mais um sucesso, porque tu tens vídeos novamente com 9, 10 mil visualizações, né? Epá, eu por acaso acho que o YouTube não foi um sucesso. Não, achas que Acho que não? não, acho que não. Epá, o YouTube foi uma tentativa. Nós fomos expondo sempre vídeos, que o Ricardo fazia algum vídeo já, e fomos expondo alguns vídeos. Depois entrou o Jim Zur, que eu acho que vocês conhecem, se não estou em erro. Ele joga no Sporting, ou tem ali uma simpatia com o Sim. Sporting. Não, ele joga no Sporting, Sim, joga no sim, sim. Sporting. Não, pronto. Epá, na altura eu e o Jim falávamos muito. Chegámos a falar agora quando ele voltou para Portugal, mas eu depois fui-me embora, como vocês sabem. Portanto, não Eu falo nem muito agora sabia com ele. que o Jim tinha trabalhado contigo. Não, ele fez, pá, ele tentou, mas acho que ele não tinha tempo também, de fazer ali uma espécie de noticiário. Sim, porque ele fazia vídeo lá. Sim. E ele tentou, ainda fez uma ou duas vezes, epá, mas não tinha o timing necessário. Essa foi outra coisa interessante, que foi, nós cedo percebemos que, por exemplo, nós tínhamos o site de Grip, a grip.com, que já não existe, mas que nós cedo percebemos que nós não podíamos ser um meio de notícias do paintball, como havia noutros casos.
especialmente acho que era a Social Paintball que era muito ativa nisso, e nós sempre percebemos que nós não tínhamos capacidade para noticiar a coisa na hora, às vezes nem no próprio dia, no, o nosso timing não era esse. Então decidimos também cortar rapidamente com isso e decidimos, epá, no site deixa de aparecer notícias, o site serve explicitamente para promover a revista. E o YouTube eu também acho que foi um bocadinho assim, temos vídeos bastante interessantes, mas que se calhar nós queríamos mais, nós queríamos uma gripe dentro do YouTube, digamos assim, não é? Mas nunca, não, acima de tudo não dava tempo para tudo, não é? Não, lá está, falta aquele staff que cá é impossível. É. No... falta uma coisa, nós Nuno, já falámos disto N vezes, acho eu, mas em Portugal, infelizmente, nós temos um bocado esta mentalidade de pagar pouco, de... Não pagar. de deixarmos que o trabalho dos outros não tem... Epá, eu tive N casos de pessoas, amigos pessoais, a dizerem-me que achavam... Epá, eu lembro-me, eu acho que cobrava 30 ou 50 euros, entre isto depende dos anos, mas eu tive pessoas a dizer-me que não valia a pena pagar 30 euros ou 50 euros ao ano para eu seguir a equipa. E eu assim, epá, 50 euros é uma caixa de bolas ou duas, quer dizer, não... Tu gastas isso às vezes numa hora, se for preciso. É preciso dar este valor das coisas. E voltamos aqui ao início da conversa, que é, pá, se nós não pagamos às pessoas, as pessoas não sentem a obrigação de fazer, não é? E porque não para elas dizem, pá, tem outras 500 coisas mais importantes. Começas a dar prioridade a outras coisas. Claro, claro. Pá, não, é normal, não deixas é normal de fazer, dás é prioridades diferentes. É normal que assim seja. Eu sou honesto, acho que nunca ninguém se apercebeu disto, mas eu acho que não houve um número da gripe que saísse no dia certo, que nós estipulávamos. Nós dizíamos que queríamos sair, geralmente, eu se não estou em erro, era uma semana ou duas depois de cada milénio. Nós chegávamos a ter revistas que saíam a semana antes do milénio a seguir, porque não conseguíamos ter o andamento necessário, nem a dedicação das pessoas, o que era normal, não é? Bem, deixa-me só fazer aqui uma introdução. Não sei se posso falar português ou inglês, o que é que... Christopher! Podes falar em português? Posso falar português? Bem, para quem não conhece, o Christopher é um convidado muito especial. Eu sigo o trabalho dele já há um tempo. Para mim é dos melhores fotógrafos desta nova geração. Eu gosto muito, já lhe disse. Obrigado. Pessoalmente. Não foi por estar no live, já lhe tinha mandado umas mensagens. Ele trabalha diretamente para o NXL, certo? Não? Estás-nos a ouvir? Sim, tu trabalhas diretamente para o NXL ou são equipas que te contratam? Não, NXL, sim. NXL, pronto. O Christopher tem aqui um background português, por isso é que ele nos percebe um bocadinho. Mas ele está lá fora, ele vive em Baltimore, certo? Sim. Sim, mas pronto, ele consegue perceber aqui um bocadinho daquilo que a gente diz, mas se calhar falamos inglês um bocadinho, não, Ratel? Christopher, is Ratel, is Alexandre, is from the National Federation, Portuguese Federation. How are you? All right. good, how are you? And we have more two photographers, Portuguese ones. One is André Garrido, you have a Grip magazine. I don't know if you already talked about it. You know that magazine, Grip magazine? A little bit. Right. Mm-hmm. So, and me is Mystic. All right. Okay, Christopher. How I call you? Christopher, Chris, whatever. Yeah, it's fine. Either one. It's okay. Okay. Chris, so tell me, when you start shooting paintball, a long time ago? I first, like playing paintball or like photographing? Both. Both. You start playing before? Yeah, so I started playing... 18th year. Oh, okay. Yeah, 18 years. Okay. So, 18 and I've been photographing. Ago. Yeah, 18 years. So I was 10. I'm 28 now, and then I stopped playing when I went to art school, and then when I got out of art school, then I went and I started photographing. So I've been photographing full time for 4 years. Okay, you've been photographing directly to NXL. Yep. Okay, just in the US, or you are photographing in another place in Europe? No. No, I haven't been to Europe yet. No.
Okay, it's in your plans to be in Europe, in Portugal? Yeah, yeah. See, now, yeah, eu quero Benfica, eu quero fazer isso, yeah. Benfica, you want to photograph Benfica? Sim, You have 14 here, he is the sporting photographer, so it's okay. basically it's the rival of Benfica. But you make more championships than NCL, or you stay full time in NCL? I work full time for them. I do have a like a normal job. But they're you make the university championships or all around paintball or just NCL? So we don't really have like a college league here in the United States. But I do like local, you know, like the local stuff. The small ones. Yeah. Yep. Okay. I stopped listening. No, já parou. So, and for you, best player and best team to photograph. Not to play, but to photograph. Oh man. From you can start for the worst here? One if you want. You can start for the worst one if you want. For the best player here, man. It's a joke. You don't have to tell him. the best team is my home team. It's Baltimore Revo. That's my home team. That's how I got my start. And you start with that team? Yeah. So I started playing? Shooting them. You're playing with them? No, photographing. Okay. Yeah. And then like my favorite player to shoot is his name is Steven O'Mara. That's my favorite player to shoot. Yeah, he's my favorite player. Great player. Because of the style? Yeah, I have a jersey. Because of the style, the moves, what do you think? He's very aggressive, and he goes in the middle, and then he trades all the time. So he, like, runs people down all the time, and it's very entertaining. And you have good shots of damping and something like that, yeah? Yeah. I actually posted one today yesterday. I'm gonna show the Instagram of Christopher. Oh yeah, for everyone sure. To see, it's better. I'm gonna put here in full screen. Oh yeah, here. It's this the one. First one. Yeah. Good man. Yeah, this dumping is. Como toda a gente pode ver aqui, tipo, eu acho que as fotos do Christopher são mesmo crispy. Estás a ver, são top, ele não faz over editing, acho eu, nas coisas. Eu acho que tem um estilo bastante limpo, pá, da qualidade de imagem. So, Nikon. It's Nikon, yeah. I start with Nikon too, but I start with 32,000, so it's very different. You shoot right now a Z7 and a Z9, yeah? Yeah, I shoot a Z9 and so then a flagship, Z7 too. A flagship of Nikon, one of the best cameras in the market right now. Yeah. You think your photographers are so good because you work with the best gear right now? Or? Oh, no. I mean, I've been photographing, this is 20 years, so since I was 8. Oh, okay. My dad's a photographer, so I just grew up doing it. And it's more easy for you. Yeah. I mean, I played for so, like, paintball is very easy for me because I played for so long, and then I also photographed for so long. So then, if you mix the two, then you get like a great result. You can read the game, and it's more easy for you to shoot. Oh yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Someone sends your picture is perfect right now in the chat. Thank you. Oliver Impacto Ramos. The Oliver is saying your picture is perfect. He's a Brazilian photographer of paintball. Oh, okay. Thank you. The name is Oliver Impact. Shoot basically the NCL's Mexican NCL and the Brazilian Championship. Oh, okay.
I've heard of it. We sent like some of our players go down and they play, but I've never been able to go down. So. Okay. So, and tell me, after you, who is the best photographer for you? I don't think I'm the best, to be honest. No, you are one of the best. For me, like the you photographed for so long, but for me, it's for the new. You are from the new school, you know. Yeah. I admire so much Nina and Fava. Fava is one of my best friends. Yeah, really. Yeah, for me, yeah. He's one of the best photographers right now. But for you, what is your best photographer right now? Oh, man. One of the best. Don't choose one. I mean, don't pick up one. Just tell me your best right now. Oh, man. Oh, for like... For you, it's difficult because you work with a lot of friends. Yeah, I work with all of them. So media gang. All the media gang, no? Yeah, yeah. Rob Moore, Flockhouse Photo. The Flockhouse, yeah. Yeah, he's one of my best friends. Solid work. He shoots Sony like you. For reels and like video, I love Soulless Photography. If you guys ever seen Soulless, he does like full gameplay of like full matches. Okay. He does great work for video. Verbal, if you guys have heard of Verbal. The new Sony, and you make videos from photos. Amazing. He's amazing. He's always done great work. One of the guys I actually work with, his name is Mikey, or it's MM or MC Photography 08 or 010 or something like that. He does great work as well. And I'm missing a whole bunch of people, but you know. I look up to like Fava. I've always looked up to Fava, even when I was like a little kid. Even the guy I work for, his name is Matt Ingles. He created like the Impact series. If you guys ever seen the Impact series. So he videoed all of that. And, you make a small documentary for about Impact. Yeah. Yeah, he did. Yeah. So it was amazing. I mean, it was amazing work. He's an amazing guy. But yeah, everybody does great work for the most part, you know, that it's in like the top tier of, you know, like NA photo stuff. There's definitely a lot of people that they're making their way up. It takes a little bit longer, but all the top guys are very solid. Nina, I love Nina. She's great. I haven't seen her this year, which is very sad. So you have a problem, a family problem. I heard. Yeah, her. Yeah, so I was actually friends with her boyfriend. So when we heard about that, it was pretty shocking. And I actually talked to him the event before he did that. So yeah, it kind of sucked. But yeah. Move on. Very sad. So what do you think about of this new movement of reels? Do you think you're gonna change? Stop photography, making more video, or? No. I don't like. I love. You think photography gonna be solid? Because the public is changing, yeah. What do you think about that? See, I'll never. I don't change. Like video. 14 no. doesn't like to. Yeah, no, I don't like it. I respect a lot of the work because I already tried it, and the color grading is not the same. But for me, it's photographing. Photograph. I mean, you know. I look at I respect reels and I respect video, but for me there's something about having just a moment in time that's stopped, and you'll always have that moment of like somebody, you know, crying or throwing up or, you know, getting run down or somebody, you know, something crazy. Like you can't reproduce it, so that moment that we capture will be there forever. That feeling. That feeling, you know, and then you can. You know, when I'm 90 years old, I can go back and be like, oh, I remember that day and I did this and I, you know, but with a reel or a video, it's very, I don't know. It doesn't have that same feeling. You make pause, but it's not the same, man. It's everything so fast. It just doesn't have the same feeling for me. So I'll never change. I'll only do photo. And that's it.
I mean, for me, so. Yeah. Garrido e André, o que é que vocês acham desta nova mudança? Sorry about that, I'm just start talking about a little bit. No, I understand. You understand, yeah. Yeah, eu entendo tudo. Okay. Eu falo um bocadinho, mas, sabes, eu não nasci, eu nasci cá. Eu não, sim. Não praticas, Pronto. Eu vou só perguntar ao Fortino e ao André Garrido. Eu vou-te chamar Garrido e André, que é para ser mais fácil. Por... O que é que vocês acham deste novo consumo do vídeo? Acham que isto vai prejudicar os fotógrafos? Acham que a parte de fotografia vai morrer um bocadinho ou não? Pá, o André começa e eu já dou a minha opinião. Pá, primeiro acho que não... Acho que se calhar no primeiro impacto, talvez. Agora está mais na fase dos vídeos, mas acho que a longo prazo... não vai ter grande influência, porque a fotografia não é vídeo, assim como vídeo não é fotografia. Eu, pessoalmente, também gosto muito mais de fotografia do que vídeo. Já experimentei também vídeo, etc. O máximo que eu faço é juntar uma sequência de fotos para fazer um vídeo e pouco mais do que isso. Mas até aí o feeling é outro, né, André? Até isso é diferente, sim. Mas acho que a longo prazo não vai ter grande influência e vai haver espaço para os dois. Pá, eu posso responder também. Eu pessoalmente detesto vídeo, pá. É uma coisa... É assim... Há um bocado queixava-me das horas que a gente passava a editar fotos e eu imagino que é editar vídeo, que deve ser algo... Epá, não consigo. Não, e depois há outra coisa, é assim, se nós pensarmos, tu vês posições de World Press Photo, vês posições de guerra e é sempre tudo fotografia, raramente vês vídeo. Não quer dizer que não haja, mas é um apontamento ao outro. Epá, mesmo no paintball, não sei os últimos anos, confesso, mas os únicos vídeos que me vêm à cabeça assim de repente eram os da HK, da HK, que realmente eram fora de série. Todo o resto é mais na veia documental, é na veia de conhecer a equipa, conhecer o campeonato. E eu acho que é isso que o vídeo serve. É para documentar, é para mostrar algo e dar contexto. A fotografia é como o Christopher estava a dizer, é aquele momento e se for uma boa foto... É espetacular. E contam-se pelos dedos da mão, se calhar todos nós juntos, a quantidade de boas fotos que temos. Boas, quando eu digo boas, digo excelentes fotos que temos. Porque é mesmo muito difícil captar aquele momento especial. Não é só o nosso skill, mas é também o momento certo, a luz certa, a sorte da bola bater, se calhar, naquele sítio. Portanto, para mim, fotografia dá. E acho que esta parte... Eu não conheço... Não conheço esta nova vertente dos Reels. Conheço os Reels, obviamente, mas não conheço no paintball. Mas acho que serve para aquele momento. Ou seja, tu vês, mas se não apareces naquele vídeo, não guardas a foto, não é? Ou não guardas o vídeo, digamos assim. Eu falo nos Reels porque todo o mercado está a virar um bocadinho para as redes sociais. Nós ganhamos público e ganhamos clientes, acho eu também um bocadinho, para esse cliente depois poder mostrar o trabalho nas redes sociais e infelizmente o algoritmo mudou. Diz, Ratel. Era uma das questões que eu até tinha para colocar aos três, era precisamente isso, se acham que as redes sociais hoje em dia e a procura tão grande que está a haver, se está a aumentar ou a diminuir a procura pela fotografia profissional, vamos lhe chamar. Porque hoje nós sabemos que qualquer miúdo com 14 ou 15 anos tem um telemóvel que tira uma fotografia e que publica no Insta ou no TikTok ou uma coisa do género, e não há grande procura pela fotografia profissional e pela qualidade da fotografia profissional. O que é que tu achas? Já que eu estava a falar, eu respondo e depois passo a palavra. O que eu acho é que neste momento, mesmo miúdos muito novos, eu conheço miúdos novos que fotografam espetacularmente bem, mas acima de tudo tem a ver com consistência. Tu não podes ter um miúdo que fotografa um fim de semana e depois passa 6 meses sem fotografar, não é? E isso não é profissional, quer dizer, não, é aí que se difere o profissional neste momento. As redes sociais dão realmente, às vezes com péssima qualidade, eu conheço
casos em casamentos, então conheço vários casos assim, em que nas redes sociais as fotografias são espetaculares, mas depois chegam ao casamento de amigos nossos que se casam e simplesmente tu olhas para aquilo e dizes, epá, isto é duro de ver. E pagaste como um profissional, se calhar 1.000, 2.000 euros, e por aí eu acho que as redes sociais, nós falávamos em off antes disto começar, eu neste momento estou praticamente fora de todas as redes sociais porque já não tenho muita paciência para toda esta quadrilhice que há, desculpem lá o termo, mas todo este mal dizer, todo este hate que existe nas redes sociais, mas há redes sociais interessantes e há redes, eu por exemplo gosto muito da parte do TikTok em que simplesmente não há interação nos comentários e mostras o teu trabalho ali muito rapidamente. Epá, não sei se no futuro, acho que é uma montra interessante, não sei se será aquilo que toda a gente faz ver como a coisa que é. Acho que quem é bom, mais tarde ou mais cedo aparece e há de aparecer em vários sítios que não são as redes sociais. E passo a palavra, já. Christopher, what do you think? You understand the question? Yeah, a little bit. It's hard. It's hard because like there's many kids that want to get into. They see me. They see all the top guys. But just like he was saying, there's kids that are great at photography, and then but they come out one time, and then they don't come out for months, years. So then that gets lost in, or that they lose, you know, the skill, or it's not as sharp as it should be. So I see many people all the time, you know, they come to the field and then they get very discouraged when they don't. Because the new guys think you just grab a camera, take the button, yeah, and is everything done. Oh, yeah. I mean, but they also compare. They compare to me. They compare to, like, guys who've been doing it for a long time, and then they get discouraged because they're like, why, you know, why can't I get that result? But then, you know, they don't do any of the work to get to that result, or they don't have the gear to get to that result, or they don't have the experience, or, you know, there's so many factors in photography itself, not even paintball, because paintball is a whole nother skill that you have to understand and learn, and you have to learn the game and the players, and then the more you do it, the more you understand of, you know, he's gonna run really far, he's gonna go really short just by the way he, you know, sets up on the box, because we call it the box, I don't know what you guys call it, but no. So it's, but like even me, I go out every weekend, like every weekend I shoot, I practice for my friends, and, you know, not even for money. You shoot in paintball fields just to practice or regional, yeah, championship, something like this? Practices, local events, but mostly practices. I mean, what I've always said, even to like the people that ask me for advice, is if the teams are practicing, you should be practicing. You know, because, yeah, you have to make them. It's look a good, good concept, yeah. Yeah, you know, if they're going to spend all their time and money to practice, and you want to get to a good result, it's very, yeah. If you want to get to like the result of me or Verbal or Fava, like we've been doing it. I can't even count how many practices I've been to, or how many frames I have. Hard drives full of photographs. Hard drives, just terabytes of photographs that will never see anything, but I have them, and, you know, each one is a moment to practice a certain setting. And you edit each one, or just go to shoot and practice the moment? You edit each one? Oh, yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. To practice the edit part too. Mm-hmm. Oh, yeah. Yeah. I mean, I sit down for, you know, I go to work all day, and then I come home at night and I edit for 6 to 8 hours. I mean, you know, it's to me, it's, I mean, I love it. I'm very weird because I love. I think I love all here, so all here is like weird, yeah, than you, like you. Yeah, I mean, I love paintball so much, and it's been in my life for so long. And like the only thing that has been in my life longer is soccer or football, because, you know, I played football for
20 anos. Yeah. 20, yeah. So it's, but paintball, like, I mean, my best friends, my, you know, I consider them my family, my, you know, at some points, girlfriends, at some points, you know, best friends, at some points, you know, just people I know I can call and they're there, all because of paintball, all because of a silly game, that we all love. Yeah, it's just a great feeling, and not a lot of people understand that feeling unless you have it or experience it. So that's why I keep doing it. I don't know. It's probably cheesy, but that's why. Yeah. So. Fortin, o que é que tu achas? Acho que está um bocadinho dentro daquilo que eu já disse. Eu acho que as redes sociais têm um lado bom, porque de certa forma ajudam a quem está a começar a divulgar aquilo que faz. Tem, uhum. tem esse lado positivo. Também aumenta, digamos, a competitividade. Lá está, porque como qualquer pessoa hoje em dia pode tirar fotos. Podemos também, é mais fácil de ver o trabalho dos outros e aprender, tirar alguma coisa para nós. Mas acho que, como já foi dito, acho que os melhores vão sempre ser os melhores. Não vai ser a facilidade que toda a gente tem de tirar fotos que vai fazer com que não se procure as fotos profissionais. Porque uma pessoa que realmente queira um bom trabalho, umas boas fotos, vai acabar por perceber as diferenças de alguém que estuda, que pratica, como foi dito, de uma pessoa que o faz e que merece todo o respeito. Não estou a criticar quem faz fotos, entre aspas, por fazer, mas acho que, lá está, quem é bom vai sobressair sempre em relação aos outros. Deixa-me só aqui fazer um parênteses. Agora, que é um bocado o que eu disse no início, é um bocado o que o André estava a dizer e o que o Christopher estava a dizer. Acima de tudo, a palavra é consistência, que é consistência em fazer, em treinar, digamos assim, porque também, tu também não és bom só porque és bom, quer dizer, não há um talento. O Cristiano Ronaldo não é bom porque decidiu ser bom, quer dizer, há muito treino, há muita vontade, há o acordar, como todos nós no paintball acordávamos às 5, 6 da manhã, o mesmo acontece na fotografia, acordar àquela hora para conseguir aquela foto. E acaba por ser muito isso. Eu posso dar o meu exemplo pessoal, em que, como já disse aqui, fotografo menos agora. Eu, quando pego na máquina, às vezes já não sei onde são os botões. E isto faz toda a diferença, porque eu não saber já significa que não vou conseguir tirar aquela foto que eu queria naquele momento. Porque no paintball, então, é impensável, porque as coisas são milésimas de segundo. Mas em coisas mais paradas, como eu disse, no handball, por exemplo, às vezes é o suficiente para eu não conseguir apanhar. Simplesmente porque não, lá está, não fui consistente em continuar a ir todos os fins de semana, todos os dias, sempre que podia. Porque isso é como tudo, treinar. Eu mudei de máquina, este último LPS, e já não sabia onde é que era o botão de foco. Perdi só. Porque uma máquina não é igual à outra, apesar da máquina, a marca ser a mesma, os modelos são outros. E levei a máquina, brinquei aqui em casa, mas o brincar aqui em casa não se torna consistente, lá está. E levei a máquina para campo e metade dos shots foram perdidos. Foi completamente. Vim para casa com metade das fotografias que queria, porque não há aquela. Tal e qual como no paintball, os jogadores têm de treinar o músculo cerebral. Nós também, na fotografia, acho que também, principalmente no paintball, que tem de ser de ações rápidas, tens de treinar o músculo do teu cérebro a reagir a certos movimentos e aos botões. Pai, eu este fim de semana perdi. Esqueci-me que tinha programado para o back button focus em vez do da frente e já andava aqui. Pá, perdi montes de shots. E lá está, tive de treinar. Mas para a próxima já não me esqueço. Para a próxima já não me esqueço. Para a semana já não me esqueço. Olha, estou aqui a falar, só aqui a dar um shout-outzinho a uns fotógrafos que estão a falar. Ao Ricardo Campos. Que já aí falou, no chat, é isso mesmo. Já falámos há bocado.
Falo eu do Easy, que falámos há bocado também. Danny Knott, o Eric Chateau, a Vera Obrissati, isto é pessoal do NXL Europa. Tem um shoutoutzinho eles também. O Mário Figueiredo, que vai muito lá fora, costuma ter muitas. O Danny, eu acho que o Danny e o Dicky, acho que é bastante bom. Eu não sei se conhece o trabalho dele, Christopher. Não, O Dan... não, não, não. Tens de seguir. Isto também Ok. serve para a gente fazer aqui uma coisa. Ok. O Danny Knuth também faz trabalhos bastante bons. Ou assim como o Jack Sparrow. Yeah, I love Jack. I love Eu estou Jack. chateado com o Jack. Eu estou chateado com o Jack porque ele não gosta deste formato e não quis vir. Yeah. Mas lá está, nem toda a gente gosta destas novas vertentes dos podcasts e dos reels e dos instas, né? E não é por isso que ele deixa de ser um dos melhores fotógrafos que existe neste lado de cá da Europa. AK Pictures, exatamente. Jack Sparrow, obrigado, Miguel. Woody, aí há muito tempo que não vejo o trabalho do Woody, por acaso não sei se conheces também. Fez Não. uma grande reportagem ao Benfica no último ano da SPL. E pronto, por acaso, se calhar vimos alguns. Senti you feeling that in America? The COVID time broke some photographers? Or everyone's still working right now? Yeah, we're still, yeah, pretty much everybody. Everybody's still photographing. Yeah. Yeah. Don't. And the paintball in general in the US. It got more popular, actually. Really? Yeah, Yeah. because here, outdoor sports were allowed, so more people got into paintball here. Okay. Here is the last things, basically the last sports to open because of the amount of the people. We have a lot of crash of people don't come back again to play. Yeah, and the fields in Europe and in Portugal are a lot smaller than in the US. And Because in the US you have. I know if you see the NXL stop all the divisions. Basically, I don't know if you know, but in Europe, the NXL only make the CPL. The rest is everything cancel. Only this last week, you have the Paris Chantilly one. It's the only one is open for all the divisions. It's the first time the Open NXL, so this kind of sucks for all the teams you want to play and. Yeah, I understand. Okay. Gonna show some photos of 14 here. Continua, dá-lhe que estás aí bem. And sorry about my English, Christopher. Sorry, man. Oh no, I it's didn't good. It's practice good. for a long time. Yeah, no, I understand. Like, if you guys need a switch, like, I understand. But speaking, it's a little, It's normal. And what kind of difficult you think the photographers in US have to grow up when you start photographing, when they start photographing, what is the easy way and the hard way? Like to shoot pro, like if that's your goal to shoot pro, because here you have to, like, you don't just get to go and do it. You have to make certain marks. You have to, like, prove that you're worth shooting pro to shoot pro here. I mean, there's a lot of young photographers right now, and they're all trying to get to pro. But the problem is, which is, I mean, for me, it's not a problem because I'm already pro. But there's only so many spots. Like, there's only like 20, 30 spots to And shoot it's pro. full right now, no? Yeah, and we're all old. Like, we're all, Fava's like, he's mid-30s, he's been doing it forever. Once you get to pro, like, we all stay. So
it's kind of, there's no real space for them to only come. Only if someone quits, Yeah. And then even then you have to work for a company or you have to work for a team or you have, like, there's so many things that you have to do just to shoot pro that a lot of people don't have the time or they don't love it that much or, you know, life happens, you know, they have children, they have this, you know, it, there's so many factors. The job that's allowed, like me. Yeah. Me, you know, like, I mean, I'm lucky because my job allows me to travel during the season and, you know, I get to go to every event. I just got back from Chicago, NXL Chicago. Last week. Last week. Next week I go to ICPL Chicago. So it's an ICPL. I don't know if you guys have 10 man. We call it 10 man. No, we don't have any. We follow ICPL. Yeah, so I'll be there shooting for that. But yeah, we have 10 man, we have 7 man, we have 5 man, we have 3 man. But you go there, areas. You go there shooting directly to NXL, not for any team. Correct. Yeah. So the NXL, they you know, thankfully it's an awesome opportunity, but they pay for everything, you know, flight, hotel, everything, you know. And I go and I provide them with all the images that you guys see. Not all of them, but a lot of them. Yeah. It's me and another guy. There's basically two NXL photographers this year. So it's me and my friend Mikey. And he shoots a lot of the pro stuff. And I shoot a lot of the divisional and, you know, lower stuff. Not that I can't shoot pro, but we just need to cover more of the teams and more fields. Yeah. So, but yeah, when I do get to shoot pro, I love it. And I get a lot of the images that you guys see if you guys look at my page. And yeah, I mean, I love it. I post divisional, I post pro, I post, you know, 7-man, 10-man. It doesn't matter. You post. Yeah. I mean, I have a whole folder on this computer that I'll love to show you guys, but I have like a whole folder that's never been seen, never been released. You know, just hundreds of photos. Yeah, sure. Show me one or two, love. Let's go. You talk about it right now. Sure, yeah. Share with us. Let's go. How do I have to share my screen or? Yeah, you share your screen. Open share tray, I guess. Oh, okay. I see. I've never used this before. Click share. Let's see. All right. Yeah, you're sharing right now. Go down to here. I'll move it over. Amazing photo to start. Your background. Let's go to, I have thousands of photos, thousands. That's my background. That's, X Factor, one of the pro teams. We know them. Yeah, they're great guys. I love them. I posted this one. I posted this one earlier this week. That was Archie Montemayor, one of the best players, one of the best snake players that we have here. AC Diesel, Baltimore Revo, my home team, one of the guys. That's actually one of the new guys that they picked up this year. Been playing fantastically. They went to Sunday? Baltimore Revo, they went to Sunday? This event they did not. Every other event they did, unfortunately. Yeah. So I love close-up shots. I love the mirror. Of like their lenses, like a portrait shot. Yeah. I adore it. I just love seeing like the two windows, like you know, like you get the overall picture, and then you get what they see or what's reflecting off of their mask. I love clean lens. I love to see the eyes. Yeah. Another Baltimore Revero. That's Henry Sense. Plays the center. Another one of Henry. Ryan Greenspan. You guys probably all know. No, Ryan Greenspan. No, we know, we know all the teams. We see all the teams. He's like 100 years old, and he's still awesome. this is one of the ones that, let me move it over. This is one of the, like, lighting. I love this lighting. It's, you know, it's almost dark. Sun's going down. That's actually Stephen O'Mara, so. Yeah. I actually sent it to him, and, you know, he's like, why'd you get me getting shot? I'm like, it's a great photo, man. Nobody does it like, man. It's a great. Yeah.
Yeah. Let's see. This is all pro. Let's see. Christopher, what is your lens? 7200 or? Yeah. So I shoot Nikon Z9, and then I shoot a 70-200 2.8. Yep. Okay. Yeah. I also have a 300 2.8, and I have a 24-70 2.8 as well. But for paintball, you shoot to the 300 2.8 in paintball? I do, yeah, sometimes. Because you have feels for that. Try to come to Portugal and basically... you play. My 200 is too big for our feels, so imagine. Oh, wow, okay. Because you don't have media space, you know? You have basically the box, the line, and the field. Oh, wow. Okay. Yeah, we have probably like 10 yards to play with. So we're lucky, I guess. Portuguese Federation, listen to this guy, please. Yeah. This is divisional. All the lower teams. I love people getting shot. I love the spray, all that. The sprays... people actually getting shot in the moment. I love that as well, because you'll never duplicate it. It can never be duplicated. And that's what makes them so special to me. Tell me one thing. What's happened with squirrel balls? Because all of the American guys, photographers of paintball, making funny jokes of squirrely balls. Oh, of swirly balls. Sorry. Yeah, it's... Because for us, it's a very good shot. Yeah, I mean, I think they're great shots. I love squirrely balls. I don't really... It's all because of, a handful of them that they get to, Because I don't know. You shoot all weeks, man. If you come to a year, you have, four, five games for a year. If you catch a squirrely ball, it's very good. Yeah. I enjoy them. I don't know what they're talking about. I think they're crazy. splatters. I love moments let's see... like dives, fully airborne. I love those. I love when they face each other. These guys, eventually they went to go, we call it stabbing, but I don't know what you guys call it, but we call it stabbing. Let's see, like a hopper exploding. So one, two, and then three. But I'm shooting at, 20 frames a second, so this whole sequence can be make turned him like a movie, like verbal, yeah. Verbal make, yep. Yeah, but your Z9 make more than 20 frames. So it's 20 frames raw. Right, because you like to shoot it raw, yeah. Yeah, I shoot raw only. But if I shot JPEG, I can shoot 32, and then if I shoot small JPEG, I can do 120. 120, yeah. Yeah. What is your length in the second second body? Oh, I only shoot one body. Okay, because you have the Z7 and the Z9, yeah? Yeah, I have a Z7 too. But you don't put the Z7 in the field? No. Just one I don't. Body. Okay. Yep, just one body. I move too fast. I try to get as much as I can, and I tried running two bodies and it's just too much for me. I just feel very fat and clunky and I don't want to bring another, $8,000 on the field if I don't have to. So, I love these moments. People looking their eyes, like you said. I love clean lens. Clean lens. Clean lens for me is the best. Yeah, I love clean lenses as well. People missing funny moments. That's like. $5 worth of paint just going out of nowhere, splatters, shots. But I love referees as well. They're like clowns to me. And, they dress up all crazy and I love his eyes and he's one of my friends, but, just like the way he's, set up is, it's very comical to me. And it's just a moment. People going in for dives. People getting shot in the face. Just like the emotion. Basically everything. Basically everything in the sport. Yeah, I love it all. Shooting my friends. He's one of my friends. I love getting to capture him.
yeah, this is also one of my friends. Just being able to see them play brings me a lot of joy because they're, you know, they're chasing their dream as of playing pro, and these guys are semi-pro players, and they're just trying to make it, to the pro level. Yeah, this is just from Chicago, but I have folders on folders and folders. Like, this is everything from this year. It's like all these folders are all personal. Like, these are all personal images. Like, I love black and white as well. For me, it's one of the best. I think it's the underdogs of the photos, but for me, it's one of the best. Black and whites are amazing. Like, I can't get enough. Like, they don't offer... like the US, like they don't get very much attention, or people don't really like them as much. But for my personal work, I just love post in my personal use. I don't give this kind of photos to the champions too. I guess this is my I guess it's everything black and white. Yeah, I guess I did everything black and white this event. Which is, I mean, hey, this is all from in the pits. Ooh. Getting the coach talking to them. Yeah, but I go everywhere. Like, I shoot everything. I go everywhere. People getting just obliterated. I can do this for hours because I have so I just have so much. Let's see. Photographers, some of my friends. Olha, então aqui a falar daquele assunto que a gente falou, o Gui, e já tinha falado isto em muitas das minhas lives. Christopher, give 600, you give the 16:9 or the square format? Because of the this kind of the... ele está a perguntar porque é que tu tens os squares. Oh, the squares? Man, the format of the photo is not 16:9 is square. No, you prefer the square? So we provide 4x3. Yeah. Because 4x3 is the exact Instagram and format. Instagram and Facebook format. Yeah. Yep. You don't go for the photographing format 16:9. No, I do not. No. You think you don't lose that feeling? I love your shots, but I think, imagine this photo, 16:9, man. It's going to be a different feeling, a better feeling, I think. Yeah, this is closer to 16:9, this photo right here. It's a little bit off of it, but I don't know. Like, I've shot 16:9 before, and I don't have a problem. I only shoot every time 16:9, and then I'm pissed off with all the players and team because they change all my photos. Yeah. I don't have a problem with 16:9. It's just I'm so used to providing 4x3 that... The final product. Yeah, that I it just kind of made its way into my work because of making it easier. I should probably, it's a bad habit. I should probably spend more time and like edit the photos I'm going to use myself for, like, 16:9, but I just don't. I have too many photos to go through. Tell me one thing. What is the speed you take this photo? Oh, this one? This one is probably 1600 to 2000 shutter speed. 2000? Yeah. Yeah. Probably somewhere around there. I don't go below 1000 when I shoot. But there's also photos like this that I go down to 640, 800 sometimes. I'm telling the actions one. Yeah, action. So I don't go below 1000. And then most of the time I'm sitting between probably 16 to 2000. Mm-hmm. It's just so many. I don't know. I could do it for hours, boys. I could do it for hours. Because I have stuff from... This is only 2022. Like, I have a whole another drive of, like, 2018 to 2021. These are, raw, like, just massive amounts of raw files. This is what I start with, How many events you make this year?
Pro events, I have made... No. Everything. Related to everything. Probably... Oh, man. Probably 45 to 50 events. Yeah. Yeah. We make 14. We make like a 10 event this year. Oh, yes. Wow. Okay. And it cover everything. And me and Andre cover all the events. So you imagine. Yeah. So for us, it's not the same because we don't practice, you know, because you only like all the 12 events. I think in maxing to finish this year, more 2-3 events to finish the year. Oh, okay. So it's not the same. No. Then it's you not have the maxim. Quantas equipas é que há este ano no Nacional? 10, 12, 10 teams for event. 10 teams, okay. It's not bad. Not bad. Yeah, it's not bad. Our pro is, I think it's 20 something teams or 18 teams or something like that. And then this past event in Chicago, we had probably 35 semi-pro team, or maybe not 35, maybe 28 semi-pro teams. And then divisional teams is in the hundreds that play each event. So we try our best to get everybody, but you know, some people just, you know. And you just shoot on the airball field, or you only photograph in the woods, or any kind of an event? So I will be shooting in the woods this coming weekend. This is actually, I'll pull up some from the last Woods Ball. So they play hyperball. We call it hyperball. And it's with like the tubes. This is the beginning of paintball, like the speedball for now. Mm-hmm, yep. Breakouts. But then I guess in this folder there are in the woods, I think. Because ECPL have both, né? ICPL have both in the woods and in the tubes, yeah. Yep. So yeah, in the woods. Man, I love that pink ink in the wood. Oh yeah, it's they have it's a great feeling. Yeah, it's terrible for your gear because it stains, but it's cool for the photographs. Yeah, make a good contrast. Yes, yeah, I love the contrast in airball, but or in woods ball, but sometimes it stains and it's not that fun. But hey. You use filter? Do you use filter in your land? No, I do not. I have a protective filter. But you have a protector. Yeah, but it doesn't. Like a UV? A normal UV? Let's see. I think so. I think it's UV. Let's see. Come here, lens. Yeah. Yep. Is it UV? Yeah. Yep. UV. But I don't like. It's like the lowest, adjustment out of all of them because I want what I see through the camera to be 100% of what the image is going to be. Like I want the actual colors. I want the actual lighting. I only shoot with like a clear lens, like in my mask. I can't shoot with like a smoke, like a, you know, mirrored lens. I can't do it. Because I like seeing exactly what I'm going to get when I shoot the photo. So that's just a personal thing. I know a lot of people, you know, they use smoke lens or mirror lenses, but for me, I just can't. So, yeah. So I don't know. Is my camera still on? Yeah, it's still on. Yeah. Okay. Yeah. So this is my 7200. I have like a protective, like it's like a skin around it. So have that, and then. Yeah, then I just have two bodies and my 300, which is massive because, you know, it has to be massive. Let's see. Para quem não sabe, 302.8 é uma lente fixa que só dá o zoom de 300 e é uma abertura de 2.8, é uma lente super clara
e permite uma qualidade e uma entrada de luz gigante na lente. Dá umas imagens muito mais sharp. E é esta besta. Estamos a falar de uma lente já para, sei lá, 5, 6 mil euros. It's much bigger. So, yeah, but that's, I only shoot 3 lenses, so don't go spend money on lenses that you don't really need. I like to make collection. I don't have money, but yeah. I like to make... I see all telling all the time to Ratel, I need another lens. Oh no, don't do that. No. So, yeah, that's kind of my stuff. That's what I do. Or a very small fraction of what my stuff is, but you know. Yeah. Querido. Queres perguntar aí alguma coisa ao homem? Já debatemos aí os temas todos. Sim, acho que sim. Acho que está bom. Martin. Já. Alguma dúvida, alguma questão? Malta aí em casa. Alguém quer meter alguma dúvida, seja o Christopher, seja o Martin. Estamos a falar de fotografia de paintball. Tá, dúvidas de fotografia ou não? Olha, o Guilherme já está aqui, o Mr. Gui. Chuta aí, Gui. Tipo triples assim. They want you to come to Portugal to photograph there. Oh, yeah, I would love to. The last time I was in Portugal was 6 years ago. On vacation. Yeah, on vacation. See my cousins and you know, I you know, if I would have known, I would have brought cameras and you know, photographed. Someone is asking, what do you think about like tripods, monopods? You use something like that? No, because normally you shoot in the ground, yeah? Yeah. I mean, for photo, I don't think it's necessary. I think for video, it's, you know, it's necessary, but they'll just get in the way and it's not worth it. And it's heavy and you have to carry it all day and, you know, nah. I think we can use one or two options. That is, if you want to photograph above the team when in the start or something, you can use the monopod and with a shutter. It's funny, but you do it once and it's done. So yeah. Here we use drones for the overheads. Yeah, so we have on our staff, we have one of the older guys. He has a professional drone license, so he gets the overhead shots that you guys see on their website. So. Yeah. Someone is asking, I don't know if you have this kind of photos. Basically the profiles, the boxes, but the players without masks. One player without masks to show that feeling in the box. Oh yeah, of course. Would you guys like to see some? I have to. Let's see. Let me see if I can find some. I love doing the in the pits. We call them pits. Yeah, the pits, yeah, it's the same. Yeah. So I love the emotion. Players getting all hyped and hugging each other. And from Chicago, let's see. Let's see. Here we go. So here we have the Russian Legion, which, you know, they're like the bad guys. But they're all like, amazing. But it's crazy because they all like, they play at such a high level, and a lot of them like between games, like they're smoking cigarettes and like just having a good time, and it's crazy. I think it's crazy, but here we go. Let me share your desktop. Share, and then we're gonna go here. Yeah, there you go. So that's one of them. Impact won Chicago, so I was in their pit when they won. That's just one of them. I have, Nick Laval taking off his mask. He was all upset that one. He always gives like the best faces to me. He's just always so intense when he's trying to win. Their coach
congratulating them when they were coming off the field because they beat the Russians. Alex Goldman, but everybody calls him Mouse. Yeah. This player actually he used to play for Revo and then he went over to Impact, which was crazy to see. One of the Jackson brothers used to play. Yeah. So I have plenty of these, the intense, you know, them watching the game and yeah. But this is just from Chicago. All the players watching. This is probably one of my favorites personally. Just having all of them watching their teammates try to beat the Russians and then got a couple of the Russian pits and he's like, what the hell? So it's like, But yeah, I have these. Meet your friends. You know. This around the event. That's All In Media. I don't know if you guys know who Sam All In Media is, but he does great work as well. Right now it's more video, it's more video All In Media, right? Yeah. Now. Papa Fava. What's up, Fava? That's Fava Use the screen? Yeah, so he's been doing a lot of video. He's making more video, yeah. Yeah, because that's just what his clients want, which is okay. DH Photography. His name is Dane. He does great work as well. He also shoots Nikon. And then I have let's see. Yeah, but I go everywhere. Like, these are our cameramen, all of our webcast crew. So all the live stream guys, this is what they do. This is where they all their gear. Our commentators, or for the semi-pro field, these are our commentators. Behind the scenes of like what our production is. My cameraman blowing me a kiss because hey, another one, great guys. And then we do on screen, we do like a Steadicam for our live stream. So shit. It's actually so this is actually one of my hometown friends and he plays paintball as well, but I got him into the media. And he's at World Cup. We're going to have the WNXL, so the women's pro. And okay. He's going to be... Yeah. Deixa-me só, alguém consegue confirmar se estamos live? Porque o ecrã aqui aparece-me preto. Não sei se alguém em casa ou vocês têm acesso. Pá, aqui eu tenho no telemóvel e para mim está tá a dar. Está live. Então pronto, então siga. Está live, está. Yeah, national anthem. All the Russians. Just so much. I'm running at all times. I'm running around trying to get everything. Just 424 more images. Just so many. But it's hundreds. I take the photos of, you know, people having fun and the event photos, and it's more than just playing that I take photos of. So, because you work for NCL, you need to show everything, yeah? You don't work only for the team, so. Everybody. Everybody, everything, you know, little kids playing with paintballs, dogs, you know, everything. So, yeah. Have a whole bunch of things. Martin, queres partilhar aí um bocadinho? Tens alguma lista aí das tuas melhores fotos? Das fotos, para o Christopher ver o evento de ontem. Let's see. Pá, eu já. Eu depois houve uma altura que parei um bocadinho para estar a ouvir a conversa e a ver, mas não tenho uma lista das minhas melhores fotos, eu por acaso não costumo fazer isso, eu divido tudo
por eventos e depois por equipas, depois não faço por melhor foto. Mostra aí aquelas que já trabalhaste hoje. Mostra aí aquelas que enquanto falávamos estavas aí a... Sure. Garrido, tu tens tempo enquanto ele mostra de fazeres aí uma junção de 3 ou 4 fotozinhas para nos mostrar, ou não? não tens isso aí perdido, ou não? Olha. Espera aí. Estou. Guardas aí enquanto... Epá, metes... tenho tudo em disco externo e... Eu mudei de casa há uns meses, não sei onde é que eles estão neste momento. Ó Nuno, partilha aí as duas fotos que eu te pus no nosso... Só para contar uma história, porque esta história é gira. O Garrido se calhar lembra-se. Isto foi uma foto que ele tirou? Isso foi uma foto que o Garrido tirou. Não, eu não sei se fui eu ou se foi o Ricardo, para ser honesto, mas... Já não me lembro. Eram vocês na altura estavam... Eu estou a partilhar no live, não sei se não estou a partilhar com vocês. Estás. Mas estás a partilhar... Estás. Mas eu acho que o Christopher não está a ver, dá-me um segundo. O que é isto? Tabuleiros de partilha. Pronto. Acho que estão a ver agora ou não? Yep. Sim, yep. Estamos. Yep. Quantos anos tem esta foto? Pá, isto é 2013. Eu lembro-me por causa do equipamento. E foi giro porque na altura a Planet Eclipse estava a fazer uma promoção para os jogadores publicarem fotografias no Facebook deles, que tínhamos que ter equipamento da Planet Eclipse, e eles, durante uma semana, publicavam as fotografias, e a fotografia que tivesse mais likes durante essa semana ganhava o prémio de melhor jogador. Okay. E então, nessa semana, esta fotografia foi a mais que teve mais likes no site e no Facebook da Planet Eclipse. E depois eles atribuíram o prémio do Player do Mês. Ei. Que é a outra fotografia que tu aí tens. É esta. Player of the Month, yeah. É. Que é essa. Nice. I like that. That's great. That's awesome. E agora, como é que eu saio daqui? Oops. Yeah. Uh-oh. Tens aí, Fortino, mostra... Tenho, já selecionei, digamos, as que eu editei até agora. As que eu achei, digamos, melhores. Partilha lá aí com a gente. Aí. Christopher, easy, man. Okay, just one eye. Me and Andrea is starting to shoot, okay? Just two or three years, okay? Okay, that's fine. Acho que já está. Já. Mostra aí. Isto é os Black Panther. Exatamente. Esta é a seguinte. É a sequência do mergulho. Yeah. Depois tens uma run depois do início. Aqui um slidezinho também. Aqui um outro dive. Acho que é a Black Panthers também, se não me engano. Este é o... Black Panthers. É o Casinhas. É o Casinhas. Eu gosto muito de fotografar, porque é daqueles jogadores que tu já sabes... Quase certeza o que é que ele vai fazer, e então já te posicionas. Sim, agora já começo a conhecer toda a gente e já mais ou menos... É mais fácil quando começas a conhecer os jogadores e as equipas. Exato. E já sabes qual é que vai ser a jogada deles. Pronto, é aqui a sequência do Casinhas. E depois tenho mais, mas é fotos mais sem, digamos, movimento. Estas são as até agora do que eu editei, porque eu depois parei para ouvir a conversa e ver as fotos de quem percebe realmente do assunto. Some tips, give me some tips, Christopher. Some tips? Yeah.
tips for me, for Andre, for everyone who's starting right now? Oh man. Well, I mean, I guess these are in front of me. So, get closer to them. I know you guys don't have what lens are you using? Right now I'm starting to use 7200. I bought it last week. I just use one time because normally I use the 24-105 in the crop sensor. In the crop sensor, so I have a little more range. And Andre is 18-300 with the crop sensor too. Okay. Okay, so you guys have some range. Okay. Yeah. That's good. That's good. But it's like it's a crop sensor. I think it's not the same. I make the switch this week, so I see the difference to crop sensor and full frame body. Yeah. Yeah, crop sensors. I'm starting to see right now. Yeah, you're like, oh wow, this is so good. The light is different. The light right now. Yeah, I shot on a crop sensor for a long time, Nikon D500. So I understand not the struggle, but I understand The D500 is a beast, man. Oh yeah, yeah. I've had the D500. I've had the D5, the D6. All of them. I mean, I still have film cameras somewhere. Let's see. Yeah, I mean, I still have film cameras. You notice the difference when you choose for mirrorless? Yes. Yeah. Yeah, I chose. Yeah, you see, you definitely see a very big difference, when you go from DSLR crop to... Yeah. No, but in the DSLR world for the mirrorless world. Oh, what do you think is the big difference? It's so different. It's so different. There's no shutter, so you don't feel the click. It's I don't know my camera. You don't shoot in a mechanical shutter? You don't use the mechanical? The Z9 doesn't have a mechanical shutter. Oh, right. Yeah, it's only electronic. Electronic shutter. Yeah, so in my viewfinder, it flashes white on the edges when it shoots, and that's the only way I know that it shoots. So you don't feeling it's shooting. No, No, it doesn't feel like it's doing anything. It's a crazy feeling. I prefer mechanical shutters. I just like the feeling of it. But I've been shooting with my Z9 for about a year now, so I got used to it. Yeah. So you want what I would not change, improvements? Is that what you guys want? Yeah, tell me some improvements. I don't want the Andre feeling bad. Sorry, Andre. No. It's not specific to this photo of Andre. No, no, no. I think help the new one, some tips, some advisors. Yeah, yeah. No, I mean, overall, I think it's a great image. I mean, I have my preferences, but my preference is to get close or to show the action fully closer. Closer for me. It's not that I don't have a problem with it. I just know the saturation is up a lot. Mm-hmm. So I mean, I go this is all preference. I'm not saying it's a bad image because I really do enjoy this image, but your preference seems to be saturation is up and tone is up. Yeah, we like contrast, We like colors. Yeah, which is, I mean. I think because our fields is so uncolored, Oh, then okay. You push up some, because the background normally here in Portugal is just trees, You don't have public, you don't have banners, you don't have nothing. So normally we push up a little bit more the colors. Oh, okay. Yeah. I mean, if that's the case, then if that's what you guys are what your clients like and what you guys like, then that's, I think it's a great image. I don't think there's anything wrong with it for me at all. For this one, I think it's a great one. Thanks. Yeah. No, not a problem. Not a problem. I mean, I think how long you've been shooting? 3 years, 2 years? 2 years because with the COVID stopped 1 year. Yeah. Okay. I mean, I just from I don't know you in person, but
just like seeing your work, you're already like I would think that you would be shooting for like 5 years. Thanks. That makes sense. yeah. So I mean, yeah, I think I mean they're great. I like the angle. The angle's great. I mean, you're not as low as the player, but you're lower. And a lot of people make the mistake of standing up and shooting down. I learned this from Garrido at 8 years ago. He said, you know, you need to shoot in the ground. Yeah. Well, it makes them look bigger. It makes them look... And you have like the same level, yeah? Yeah. And there's cool effects that happen when you get lower to them. You have any other one? Like, can you go to another one? Yeah. Oh, yeah. Okay, cool. For example... Yeah. See, I love these shots. Like personally, I love those shots. You give like I think you cropped it just right because you give like enough space for the player to breathe in the image, so they're not like super. Because you know if you crop this one in more, then you lose the context of what's actually happening. Yes. So I think you did a great job there on that. The colors are great. I love in this image, I love the hill with the trees. Like that adds to it. For me anyway. The bunkers are like we don't have those color bunkers here, so they're really I like seeing those. You give just enough context to where it's like a great image of, you know, like I can put another one. Yeah. See, now the lighting's changed. See, when you're on the other side of the field when you took that first image, and now you're on the other side. Yep. Uh-huh. So now the sun's behind you, and now you're shooting. Yep. Okay. So, I would... If it was me, I crop it in just a little bit more. See, like on the left hand side where there's like a little bit of you see him sliding and like the the ground is shooting up. I would crop it to exactly like I would crop that mound out of it. Yeah, just like that. Yep. I would do that. Yeah, it's just less. For me, or for like what we like here, there's less to like distract from what's happening. Basically, you want the player, you want the player. Yeah, it's focus dead on space. The player. Yeah, it's dead space. So it's like it doesn't need to be there, because we can in our minds we can build what's happening. I would leave the guy in the back. Back. I would the back player. Okay. Yeah. Don't crop his head out. Yep, right there. Yep. Don't crop his head out. Yep. And then right there. Yep. Right there. Yeah. Great. Beautiful. Love it. Yeah. You just have to give enough context. You're playing a game between enough context and then your subject. Mm-hmm. So, and it like now I'm not worried. Like I don't need to know what was on like the left-hand side where you cropped that extra space out. So I don't need to know. So now I'm way more focused to the subject and then, I love the ground being flown, but I don't care where it goes. I just love that it's, you know, it's motion. And like now is, you know, now I pay attention to like his other hand that doesn't have the gun in it. It's like, you know, it's gripping the ground, it's grabbing it, and it's now he's letting it go. And you give enough space in front of the player so you show like forward movement. So if you cropped it, he stops with the edge. In your mind, but now since you gave him a little bit room to breathe and a little bit like room to move, now we're like, oh, okay, well he's moving forward fast. So yeah, great image. I mean, it's just the small things now. Like you have a very nice and a very good foundation. Now it's just like tweaking and like, you know, getting the crop right and you know, getting like the practice, context right. Practice. Once yeah, again, more practice. No, I mean, yeah, I mean, if you guys like want to, like, when I get home, like, I'm sit here and I edit. So if you guys want to like talk and we can like go through this stuff, I mean,
I feel free to call me. I don't. Hey, that's fine. Feel free. Yeah. Yeah. Do you have any other ones? This is the first shot of the day. Yeah, yeah. The light is not the best. But it's great lighting. The floor is very good, but this is the problem I'm talking about. This is a crop sensor. So the film is not going to be the same if you use a full frame body. Right, right, right. Because in a full frame body, you can push up the ISO. Mm-hmm. Then you... But you have great light in the floor. Yeah. Yeah, that. Yeah, you guys do. Wow. Okay. See, I would, if it was me, I would crop the bottom of the image up until you meet the shadow. Okay. So like, so just a straight line across, right to the bottom of the shadow, that the bunker has. Yeah, like you, right there. Christopher, like, you are a crop guy or normally you, when you take the shots, you're already done. You crop a lot? Yeah. Oh yeah. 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 Oh yeah. I think it's impossible not to crop in paintball. Yeah, but, but you understand me. Some photographers, especially in sports photography, said, no, you need to visualize the shot. You don't crop because the crop, you... Yeah, but that's good if you shoot tennis or football, because the pieces are there. Here you have a lot of things happening. The ball, the paintball's coming. I never did not crop. It's always cropping because it's always crop. Yeah, I mean, you can lose so many images if you don't do that. Yeah. You can lose quality. So, like, you lose quality in the photos when you're cropping. Maybe you have the Z9. You have the Z9. Sorry. You have a $10,000 body, but you lose some. But the problem is at the same time the output is for Facebook and Instagram, so yeah. It's enough. So back to the image, I would crop the top of it down to the top of the post. Okay. You like full right size players? No, just right. Well, it's just not necessary. It's just more space taken away from what is actually happening. In front of the player. Yeah, beautiful. Yeah, great. I love it. Amazing. I love it. Now it's like, yeah, you know the sky is there, but you're not distracted by it. And like now you know the bunker is there because of the shadow that is there, but you don't have the extra bottom, which is unnecessary. So you're just getting right to the point. You're getting right to the image and right to the player, and it doesn't allow anybody who's looking at it to get distracted. That's my mentality. Yeah, that's my mentality when I crop and when I edit. It's just and I like your mentality because I follow your route too. Oh, okay. That's awesome. Yeah. E tu, Garrido, tens aí algumas fotos ou não? Ou lembras-te aqui de alguma edição que eu possa ver? Eu por acaso estava agora a ver. Nós tínhamos uma coisa na grip que era, eu acho que nós lhe chamávamos os Lost Files ou uma coisa assim, que eram as fotografias que não eram publicadas na revista, mas que tinham qualidade suficiente. Okay. Epá, eu se calhar vou-te passar aqui num instante, espera aí. Opa, espera aí, que isto agora deu aqui um pop-up qualquer. Yeah, I can edit some for you guys too, so you guys can see how I edit. That's fine. Hey, more the merrier. Let me just share this one and... Yeah, of course. Let me... wait, because I need to share this. How can I share? Share. I think I will share everything. No. Well, what do you see? You see duplicating see everybody. Screen. Yeah. Oh, right. Let me see if I can disconnect this one. No, it's just. Pode chamar para baixo isso, não? Ou não consegue? Tu estás a ver o quê? Uma montanha azul e não sei quê? Não, estou a ver não. Estamos a ver o Teams. Okay. É só baixares isso. Aliás, tens lá em cima a dizer gripe. Seleciona lá em cima a dizer gripe. Não, mas é este aqui. Estão a ver agora ou não? Yeah. Hey, it's Ollie Lang. Epá, este é de Puget-sur-Argent. Não me lembro, 2014, mas não me lembro.
Este é o Chad George, eu lembro-me. Yeah, Chad George. George. Rabakov. Rabakov. Genial. Epá, mas eu acima de tudo, o que gosto é destes momentos, é a história. É de contar uma história. Pá, estes gajos ganharam, e eu já não lembro quem era a equipa, mas ganharam a semifinal, se não estou em erro, da CPL. Epá, e era fantástico, não, ninguém estava à espera, não é? Pá, gosto muito destes momentos assim de mais fora que mostram ali aquele momento só, que não se percebe bem o que é, pá, momentos mais normais. Esta cena de três dinâmicas ou duas dinâmicas de desfoque em que um está focado, mas tu estás sempre a tentar olhar para os lados, a tentar perceber quando é que deves olhar, a tentar perceber construir a história. E já agora uma coisa que estávamos a ver as fotografias do André. Pá, aqui é muito fácil ter boas fotos porque não tens lixo atrás, não tens carros, não tens pessoas, tens uma rede que é opaca e que torna a foto mais bonita. E isso facilita muito já agora. Sim, nós aqui levamos muito com árvores e postes muita poluição. Às vezes carros, carrinhas. Sim. Carros, carrinhas, caixotes de lixo. Sim, sim. Pá, isso estraga tudo porque é completamente diferente teres uma rede destas, não é? Em que é um fundo normal, digamos assim, pá, do que teres, aqui já vês, por exemplo, uma tenda, pá, aqui até calha bem, porque o equipamento também é vermelho, mas pronto, já é mais ruído, já é mais difícil de fazeres uma boa foto, e em Portugal é difícil por causa disso. Em Portugal, e tirando o Millennium, em quase todo lado, mas gosto muito deste tipo de foto, de mostrar garra, de mostrar a vitória, acho espetacular. Assim, nestes momentos de tensão, aqui malta Betuga a festejar. Se não me engano, este é o Maga. É o Maga, é o Maga. Uma coisa que também tentava... aquilo era o Domingos, não? Ou não? Deve ser. É o Domingos, é. É, né? Aparecia-me logo pela... Não. Uma coisa que nós tentávamos muito fazer também na revista era... Epá, pôr sempre fotos de pessoal português, de alguma forma, meio escondido, aparecer sempre alguma foto dos árbitros, de malta que ajuda, de jogadores, obviamente, e era sempre interessante. Epá, lá está, gosto muito desta dinâmica do que está atrás desfocado e focado à frente. Sim, mas isso consegues devido à lente, né? 2.8. Que... Sim, mas também faço de propósito, né? Porque eu podia pôr uma abertura... Um bocadinho mais alta, sim. Sim, perdia, gosto mesmo. Gosto desta história dos... Grande foto. Gosto desta história dos Doritos, neste caso Doritos, mas dos obstáculos estarem... E criar aqui a história de que ele vai para um lado e vai para outro. Gosto também muito de dar espaço aqui, por exemplo, perceber que ele vai a correr na direção do lado direito. Eu podia focar só nele, não é? Mas dou espaço para perceber que ele vai correr para a direita. E lá está, a criar aqui uma dinâmica. A regra dos terços, que dizem que é importantíssimo, sim, né? Esta é básica. Sim. Regra de ouro. Este é o gajo, este, se não estou em erro, é o dono da Antrax, que eu agora não me recordo o nome, que é uma personagem. Epá, e tenho aqui muitas também. Eu se calhar vou andar. Isto é as Poison Ivy. Ok. Na, mas se calhar passar aqui um bocadinho à frente. Wow. passar porque eu acho que há aqui umas mais interessantes também. Deixem-me só passar. And you have porno mixed with pá, gosto muito disto, pá, também, não é? Yeah. Acho que é, pá, conta a história, pá, gosto muito disto também. epá, depois deixa lá ver. Eu há bocado estava a ver. Isto é um evento em Portugal. Este não sei se é em Portugal ou se é em Vekring. Isso acho para ter essas minas aí é Vekring. Pois, era isso que eu ia dizer. Mas não, isto é em Portugal porque tem aqui as eólicas. As eólicas. Epá, eu quando estava a preparar aqui a entrevista, estava a escolher os melhores sítios onde já estive. E é giro que, epá, há sítios espetaculares em competição, mas os jogos de mato, tu ires para um Vekring ou para um North and South, epá, é uma coisa de outro mundo, porque é
1500 pessoas, 2000 pessoas, tudo a comer à grande, tudo, epá, é tipo um festival de paintball, é uma coisa indescritível, às vezes com bandas a tocar, eu nunca fui muito fã de mato, mas em termos de evento, esses grandes eventos... Mas gostas de fotografar mato, não é? Epá, para já, porque também dá outro, o problema da competição é que passado um bocado, é sempre o mesmo, quer queiras, quer não, é sempre a mesma coisa. E o mato dá-te alguma diversidade do cenário, do aqui o grande Rui. Isso é o Tutol, não era? Era o Tutol. É o Tutol, é. Isto, eu, se não estou em erro, é Vecring, fui com os Blue Falcon, e o outro era um evento em Portugal, se não, posso estar enganado, Montargil, da Paintugal. Mas posso estar enganado, pá, isto é tanta coisa que... Ou terá sido no aniversário dos Falcon em Montargil? Epá, não sei, não sei. Já é muita coisa. deixa aqui ver mais, porque havia aqui umas giras também. Epá, isto é Nations Cup, acho eu. Epá, para mim, na minha altura, o melhor fotógrafo, o Olé, não sei se ainda fotografa ou não. Quem é que é esse? O Photo Monkey. O Photo Monkey, sim. Sim. Eu não tenho visto grande coisa dele ultimamente publicada, não sei se ele ainda faz ou não. Ele depois começou com o vídeo, não sei se eu, quando saí, ele já estava no vídeo, não sei até que ponto ele continua ou não. Epá, mas pronto, há aqui muitas fotos. Já agora vou mostrar estas também. É o Sven. Onde? Aqui, esse aí não é o Sven? É o Sven. O Cyril. Gosto muito disto também, da confusão, de tentar perceber o que é que se passa aqui. São fotos de 2013 em que nem eu nem o André sonhávamos fotografar. É normal, pá, é normal. Estamos sempre a evoluir. Pá, mas agora estava-me a lembrar, eu não sei se tenho aqui, não devo ter. Para mim, as minhas melhores fotos de paintball são na revista. Deixa-me mostrar aqui, já agora. E foi uma sessão que eu fiz com os. Não sei se isto vai lá dar. Fiz com a Paintugal, no número 1, se não estou em erro. So you have the link, Christopher, if you want that link to see Grip okay. Paintball. You have an English version of each one. Yeah. Oh, okay. Yeah, that sounds it's great. So, I've never I've heard about it. I've just never seen it. Nah, it's old news. It's old news. Para mim, esta foi, pá, provavelmente as melhores fotos que eu tenho, porque, mas são fotografias quase de estúdio, não é? Em que tudo isso foi programado, é isso? É, isto é, ou seja, nós fomos fazer uma sessão de fotografia numa fábrica abandonada, e, por exemplo, neste aqui tínhamos um foco por trás, pusemos fumo, já não lembro com o quê, acho que eram umas granadas de fumo, se não estou em erro, e com um foco de flash atrás, e saiu isto. Pá, e depois tens estas que eu acho, pá, eu especialmente gosto muito destas fotos, porque acho que a iluminação está muito boa, e pronto, mas claro que isto não é de jogo, isto é de estúdio, não é? É de estúdio. No... Depois havia mais umas quantas, mas pronto, estas foram as que saíram no artigo. E há uma foto que, para mim, pá, pode ser estranhíssimo, mas é a minha foto preferida. Eu acho que é no número 0. É a minha foto preferida de paintball, que não tem nada a ver com paintball. Eu acho que até já cheguei a pôr isto no Facebook há alguns anos, que é esta foto logo de início, se não estou em erro. É esta foto. Pá, para mim, esta foto está um bocadinho cropada, a original não era bem neste, mas para mim isto é, pá, é a essência do paintball, é as bancadas cheias, isto era na Disney, com o balão lá atrás da Disney, epá, era a malta com as jerseys, a felicidade da rapariga, aqui alguma sensualidade do top curto com o sutiã à mostra, epá, isto para mim é a melhor fotografia que eu tirei dentro do tempo, que acho que mostra a história da felicidade, toda a gente contente, toda a gente feliz por estar no evento de paintball, pá, e gostei muito. E depois, pá, depois isto, este foi o primeiro número, já agora, de todos, e já fotografámos coisas na Disney,
Temos aqui uma foto que eu também gosto muito dos metralhas, se não estou em erro, que é esta foto aqui do lado direito, em que o balão da Disney está no topo e a equipa cá em baixo a gritar. Epá, mas pronto, como estas há muitas mais, né? Para quem teve a experiência de ir a este tipo de eventos, não é? Epá, sim, mas a gente, pode a gente vai tentar ir. Epá, eu tive o grande azar da minha vida que no ano em que vou a NXL e que tenho os bilhetes, é o ano em que dá o Covid e cancelaram-me a turnê que eu tinha para fazer NXL, por isso ainda não tive esse feeling do que é fazer um campeonato desses. Pá, olha, agora não estou a conseguir a fechar isto, para lá. Então pronto, eu vou passar aqui para nós, que passa, é para... Passa aí que eu estou à nora. É para... Opa, já agora, então é assim. Ah, espera aí. Posso fechar. Já agora, se não me levam a mal, vou partilhar também uma fotozinha ou duas, pá. Não... Posso, Ratel, posso aqui partilhar com... Esteja à vontade. Agora, eu nem sei o que é que estou a mostrar aí alguma coisa, não. Não. Como é que... Neste momento, abrir não. Tabuleiro de partilha. E agora, estou a mostrar? Com o Instagram. Pá, assim, eu não tenho aqui nada porque eu infelizmente tenho um disco curtinho, mas pá, como eu. 16 por 9, como eu disse, isso eu não consigo. Pá, não sei. Não tenho o feeling de não fazer a foto ao 16 por 9. Lente clear. Olha, mas cortaste o live. Cortei o live. O live está a mostrar agora. Agora está. Agora está, acho eu. Ah, agora está bem. E vocês estão a ver? Estamos. Pronto, é a onda do 16x9, pá, que eu ainda tenho que tirar esta mania. Preto e branco que eu adoro e uma lente clara. Pá, este é um bocado. Isto é o meu estilo pessoal, não é muito aquilo que eu entrego, se calhar, a um campeonato ou à federação. Mas isto é sem dúvida o meu estilo pessoal de fotos. Ai, tenho muito, agora vendo, tenho muita coisa a preto e branco. Aqui um contraluz que eu acho que também está porreirinho. Aqui já abro um bocadinho, que já gostei de dar ali uma sensação de espaço. Pá, e das coisas que eu mais gosto de fotografar que é pré também. Pá, acho que aquele feeling do pré é muito fixe. Too bad, Christopher. No, it's good. Yeah, I like them. Eu gosto muito desta aqui, apesar de ter cortado um bocadinho no crop, gosto lá está daqui da lente clear e da luz que estava neste dia. Por acaso, por norma, gosto muito de fotografar no Nest, que eu gosto bastante da luz lá. Aqui um bocadinho de mato, que acho que foi o único evento que eu fiz de mato. Vamos fazer agora o Paintugal no próximo fim de semana, mas este foi o único evento de mato que eu fiz. Foi um encontro dos renegados no Mega Camp. Uma granada do Sr. General. Ai, muita coisa para além de esporte, lá está. Aqui umas charfadas. Isto já são fotos mais antigas também. É uma sequência. Ai, pronto. Pois lá está, como o Garrido diz, é um bocadinho tudo mais do mesmo. Pá, uma coisa que eu notei, que era o que estávamos a falar há bocado, é pá, os Reels. Pá, eu nunca na minha vida tinha tido 12 mil visualizações, 6 mil visualizações, e só consegui
com os Reels, não é que isso me tenha não me trouxe. Não me trouxe mais seguidores, mas pá, tive uma dinâmica muito maior na página. Pá, mais comments, mais likes, trouxe-me um ou outro follow, nada assim muito louvo, mas fez a página mexer. O algoritmo hoje em dia é o outro. Mystique, eu não sei se tens alguma questão Não, pá. mais com o Christopher e Falámos um com bocadinho o aqui. resto do pessoal. Não sei se alguém só quer deixar aqui alguma coisa. Um antes de mais, um grande obrigado ao Christopher por este bocadinho. Tu ainda vais começar o dia. Aqui já é de noite. Vamos todos para a cama. Garrido. André, alguém quer dizer mais alguma coisinha? Não, para mim tá tudo. E agradecer o convite já agora. Obrigado. Estão só aqui a perguntar ao Christopher quais é que são as influências que ele teve. Ele já falou um bocadinho sobre isso, mas Christopher, asking one more time here, what is your influences in paintball Oh, photography? If you can, paintball. ba Okay. basically the basics when you start. We talk about Fava, yeah. Yeah, At that time. Fava. Yeah, at the Each time, one yeah. more. We have more photographers at that time. We have Fava in America, in USA, what you want. Yeah, Fava, paintball photography. His name is Gary. Gary, yeah. Gary Brom. We have a Yeah. magazine too, I think, yeah? Yeah, You yeah, have the yeah. magazine He to has the a paintball website. photographer. Yeah, website with the with I don't think he does the magazine anymore. I think it's just online. I don't think it gets printed. Yeah, I still get to work with Gary, so he's been doing it for 30 years, 35 years. So, yeah, he's great. Anybody else? Monkey with a Gun back in the day. I don't know. Yeah, they did a lot of video. And then Dirter, if you guys ever heard of Dirter. Yeah, so it's It's old stuff. DERDER. Oh yeah, it's old. Yeah, but it's they did amazing videos of events, and they did documentaries, and they did just a whole bunch of awesome content for paintball back in the day. And they're you know they're it's like a highlight of like events, and they put awesome music, and then they put like interviews, and yeah. But when I was a kid, that was awesome. I loved it. Photography wise, yeah, I mean, just Fava paintball photography. Those are like the top two when I was a little kid. Garrido, e para ti, na altura que tu. Quem é que estava aí na berra? Epá, era o que eu dizia, o Olé, o Photomonkey. Para mim é fantástico, é uma foto que eu lembro-me sempre do. Se tu procurares aí, de certeza, de Chantilly, o primeiro ano que fomos a Chantilly, pá, procurei no Google e tentei encontrar que é um gajo a saltar por cima da cobra. Pá, ele tem uma panorâmica daquilo que é fantástica. Não, tenta encontrar que vais. Pá, de certeza, se meteres Photomonkey, Chantilly, Paris, qualquer coisa assim, Milénio. De certeza que aparece porque a foto correu aí. Pá, havia o Eric Correu mesmo Chateau, que. o Eric Chateau ainda tira, ainda faz Pá. NXL. Eu acho, por exemplo, o Olé era muito criativo mesmo, tinha fotos espetaculares. O Eric Chateau é mais cirúrgico, era mais o meu estilo, e por isso identificava-me. Epá, tenho que encontrar essa foto. Pai, eu estou à procura e não Eu encontro. estou a ver, que Yeah, estás aí Monkey na with a foto. Gun, right there. Yeah. Ah, is this one here? No, it's up farther. It's Mas up. mete Photomonkey, Paintball, Milénio Chantilly, se calhar. É capaz de aparecer. Epá, essas eram as duas grandes referências, Opa, não estou a a. nível internacional, eram sim as duas grandes referências. Epá, acompanho muito, como tu sabes, a Nina, atualmente, é praticamente uma amiga de longo tempo. Eu conhecia ela, ainda não fotografava sequer. Epá, adoro-a e sigo muito o trabalho dela.
Ah, mas atualmente não sei o que há, mas antigamente para mim esses eram os dois nomes que haviam. Em Portugal, como tu sabes, não havia praticamente ninguém. Surgiu, o Ricardo já fazia um bocadinho antes de mim, depois pá, eu seguia muito o Nuno, e foi ele que, quando ele desistiu, foi ele que me fez, tipo, ele desistir, agarrar-me a isto. Pá, já nem sei se ele ainda está ligado ao paintball ou não, se ele ainda... Eu nunca o conheci pessoalmente, eu só conheci o trabalho dele, e quando o trabalho dele desapareceu, pá, alguém tinha de fazer alguma coisa, não sei, não é que eu esteja a fazer bem, mas pá, achei que o Ricardo também na altura estava a parar, né? O Ricardo também já não estava a tirar muitas fotos. Pois o Ricardo, pelo que sei, a vida não, pá, tinha trabalho, não é que a vida fosse mal ou boa, mas não tinha trabalho aos fins de semana e nem sempre conseguia, não é? E o que lá está, se uma pessoa não tem disponibilidade, como tu sabes também que tens esses problemas às vezes, sim. Nem sempre é fácil e pronto. É um bocado assim. Está bem. Então aqui o que é que aqui o nosso público diz mais? Olha, o Adão está a dizer Photomonkey, Paintball Chantilly e aparece logo. Vou ter que ver isso, né? Pá, porque para mim é capaz de ser a melhor foto de paintball que já vi. Mas é, lá está, é sorte, é equipamento, é alguma criatividade, porque eu, por exemplo, nunca faria aquela foto, porque não é o tipo de foto que eu faço, mas é... Vamos ver se eu encontro também. Ah, ok. Okay. Já nem percebi. Já percebeste? Já percebi, né? Deixa lá ver. Epá, mas eu não consigo. Eu acho que é esta. Vamos ter aqui para a malta. Ah, é uma grande angular de um gajo a saltar por cima de uma cobra. Ah, só que aqui aparece-me, vai-me dar direito a um vídeo. É esta aqui, a ver se o palácio lá atrás. Sim, exatamente. Mas, I don't know if you've seen, Christopher. The photo he's talking about. No. Second. Here. Am I seeing right now? Oh, okay. This one here. If I open, we this pass to the movie, video. But you can see the palace over there. And that's a nice shot. Yeah. Wow. That's a great photo. Wow. Definitely is a great one. Yeah, there was one photo from Chicago this past event that was, for me, it was the best photo of 2022 for us. And this is what it is. That's our... Yeah. That was the best one of this year so far. One of my friends, Trevor Will, he's probably my favorite new photographer. Not new, he's been doing it a long time, but like new, this new generation, yeah. Yeah, new generation, yeah. He's probably my favorite right now. But yeah, so these two players, they just went at it and they didn't stop. Man, the barrels basically is touching. Yeah. Yeah. And they did this for probably 45 seconds. I see the clip. Yeah. Oh, yeah. You saw it. Yeah. Yeah. I see someone sharing the clip. Yeah. Yeah. It was an amazing photo, and I wish I was on the field for that, but he got it, and I'm happy he got it. Yeah. Right. It was amazing. So it's done. Let me see the chat again. Oh. I'm sharing. Christopher, we are going to educate Mystic. Thank you. Obrigado, Miguel. Yeah, Dirter. Yeah. Watch Dirter. Yeah. Have a new photography in town is easy. I'll let it talk about it. I'm gonna send a shout out to him. Then I show you the Instagram. He's a good photographer starting right now.
Okay, yeah. Sure, I'd love to see it. I don't know. No, but you don't have a lot of things in Instagram. That's Let me okay. See if, Mystic, vou-te pôr aí a foto nos comentários, se calhar. Ok, ok. Yeah, but no, here in the Instagram it's just like a design. Oh, okay. They don't show okay. anything right now. It's some stories you put now. Yeah, you have an album. Yeah, you can see here. Oh, okay. This is the first tournament he make. Oh, okay. Sweet. All right. Not bad. I mean, you know, it's a good, he's getting there. You know, if that's your first time. It's the first time he goes to a pretty good practice one. Then this is the first tournament, basically. Wow. Okay. Yeah. If that's your first time, wow. If you keep going, yeah, you can definitely do amazing things if you just keep going. See on the shots that he's like super low, like the breakout from like all the way at the ground. Yeah, that one. Yeah. This one. The one to the left. Yeah, this one, yeah. Yeah, the breakout. The breakout. Yeah, that one. Yeah. So if you just lift, I don't know if he's listening, but if he does, just lift the lens up a little bit. Just a little tiny bit. Because of this green here, of the grass. Yeah. Yep. Just ever so slightly, and then you'll get rid of that and you just have a green base, which is great. Yeah, I mean, for a first time, not bad. It's better than some people that have been doing it for years. I mean, here, you know, I mean, there's a couple people that I'm like, oh, you've been doing this for 10 years. Oh, God. Oh, no. Oh. Yeah, but the gear is very important. Yeah, that's better right there. That's better. Yeah. Yep, that one. That breakout on the top left, lifted it up a little bit. That's great right there. Yep, that's great. Just get that grass out of that foreground right there. And that's a great shot. I love that. It's great. Nice. Ooh, action shots. Yeah. Action shots. Hey, not bad. I would be lower, but it's great. Yeah, group nice shots. Turn. Great. Hey, great. That's awesome. Oh, you guys have some like pretty cool headbands too. Yeah, you guys do. I mean, because you guys have Sandana. Where you guys? No, we have like 6 or 7 guys that have a Sandana, but it's sent it by eBay, from eBay. Okay. Yeah. See, I need to send you one. See. But Sandana is stopping to making yet? Oh no. No. One of the Revo players bought it. Oh, right. Yeah. So, and you have the Omi is Omis? Hormesis? Omesis. Yeah. Here. I have a whole bunch. I mean, they just give them to me. Really? I mean, I have. Oh, yeah. I have just bands on. Yeah. Yeah, but I have like the old school, like HK, like the old school ones. Yeah. And yeah, I mean, this is Sandana. I mean, it's super old. People pay like $500, $600. Yeah, exactly. Yeah, I mean, I have my one that I wear all the time that I've had since I was a kid, and somebody offered me like $1,200 for it. So it's just crazy. But I mean, hey, for a headband, just for, you know, I don't know. I love mine. Uh-oh. From Simpson. It's from the Simpsons. Nice. I don't know the brand, it's AK or I don't know, man. Yeah. See, I need to send you a Sandana. See what has to happen. HK too. Yeah. Those are sweet. But yeah, people make it like, yeah, I don't know if it's like a big deal in Portugal, but what people wear, it's like a big, super big deal here. Yeah, of course. Everyone likes to be pretty in the photo, so the mask and the Sandana and everything. Yeah. And a nice new jersey every... Yep. Yeah, jerseys. I mean,
I have flags, I have pro jerseys, I have, you know, all that kind of stuff. But it's cool. I mean, it's all been given. I don't really buy any. Really? Portuguese brands, Portuguese things. Me and Adrian needs a new Sandana. You need to buy everything. You need to buy everything. Sure, basically. Yeah. I mean, I know. I don't know. We have jerseys and, I mean, I have my own jerseys. Like, I've had people make me jerseys. In my first year, you have a brand who make me a jersey. Right now, I need to. Like a Spanish company. Okay. Oh, nice. That's sweet. That's with awesome. With a nice color to try to place semi, because if you go with black or something like that, you, yeah, normally you shoot you. Yeah, I mean, I get shot a lot, so it's okay. I don't mind anymore. In the lens is suffering. Yeah, I've broken one lens because of that. Shit. So, yeah. But, hey, I mean, it happens. It's okay. So, but yeah, I don't know. I have a whole bunch of stuff. Just a whole bunch of random, you know, like, I don't know if you guys have JT. Like, you know, my mask and Portuguese have, trap. Yeah. And we have like our pros straps and, yeah, I mean, but I have like probably thousands of dollars worth of stuff, probably. But I don't know, just years of collecting. Nice, collecting everything. Yeah, when you have more, just send to Portugal because we don't have nothing. Yeah, sure. Yeah. I mean, I have like. Or maybe one day me and Andre go there. We're talking about these years. Someday we go to SA, really? See, you guys should come for, like, next year. You guys should come for World Cup. We're trying, because it's very expensive for us to go to another country to shoot paintball. Normally, we don't win money with that, so. Oh, yeah, no. I mean, it's hard. Like, if you guys are going to try to, like, make money, yeah, it's difficult, for sure. There's just so many people that are doing it. Just so many. Yeah. And the problem is, like you said, in the beginning, in the Europe is the same. If I go to NCL, I cannot go to the profile. Right. And if I go to shoot paintball in NCL, I want to go to profile. Yeah, of course. Yeah. So you spend like $50-$60 to euros to go to NCL, and you cannot photograph the pro players. So it's a little bit tricky, you know. Yeah, I understand. Yeah. But maybe one day next year we're gonna try. Yeah, come on. Yeah, 14. Yeah. Gonna try next year. Yeah, come on. We go with the Portuguese Federation if Portugal go to play the World Cup. Oh, that'll be sweet. That'd be amazing. Yeah. And the president is here, so. Yeah, right. We gotta go to pro. We have to. I mean, we have two Latin America teams that are gonna play World Cup pro this year, because they earned it. So they did like a couple tournaments in Brazil and all that kind of stuff, and they won the title to play pro this year. No, which is pretty cool. It's I think it's Latin Tsunami. Huh? Tsunami is a Latin one. Yeah. They make the MCL like a Mexican MCL. Yeah. Yep. Yeah. Yep. So yeah, it's gonna be Tsunami and 1 second, somebody else. I think it's going to be like Blast something. I don't know. Somebody. Who knows? Yeah, it's another Latin team. But anyway, so they won the spots to play pro this year. So it's going to be sweet. Yeah. So, midnight here. Okay. Christopher, thank you very much for this lovely night to share with us your photos, your great work. Thank Martin. You. Obrigadão por ter estado aqui a editar umas fotos, teres alegado aqui nesta nossa maluquice. Garrido. Obrigado, Will. Obrigado. Já estavas fora destas andanças. Epá, já, e a gente chateou-te.
Não, faz parte. É sempre bom rever as coisas. E olha, Sr. Presidente, muito obrigado. Nada. Fortinho, obrigado pela tua presença também. Estás disponível para mostrares aqui um pouco, já que não tínhamos o Mystique, e para mostrarmos um pouco do que foi o Campeonato Nacional. Sabes que está toda a gente à espera das tuas. Desse álbum, queremos agora esse álbum. A ver se esta semana, que eu depois também vou partilhar com o Christopher, o álbum desta. Desta semana. Ok. E pronto. Conto amanhã já ter tudo pronto, portanto. Okay. Vai, maltinha. Big egg. Thank you, Christopher, once again. Yeah, thank you very much. No, yeah, thank you, guys. Thanks. I mean, anytime you guys want to do it, I mean, I'm free, so just let me know and I can come on and, hey, whenever you guys want it. Thank you very much. Thank you. Yeah, anytime. Thank you, guys. Thanks. Bro. Thanks. Bye-bye. Thanks. Bye. Vai, malta. Vou só finalizar aqui a live. Vamos aqui correr o que é que vai se passar agora aqui no... próximos tempos. O que é que vamos ter? Próximo fim de semana temos o Paintugal. Estou em live, Ratel, dá-me um segundo. Isto é malta, ainda está a falar no Teams. Estou em live, dá-me só um segundo. Estou só aqui a fazer um bocadinho da publicidade que vai ser agora nos próximos fins de semana. Temos o evento da Paintugal, onde a Mystic vai estar a cobrir o evento também, com um enviado especial. Por isso, próximo fim de semana, para quem não sabe, temos o aniversário da Paintugal no Mega Campo. Iremos ter dia 23 de outubro o campeonato 3x3 no Nesta. A data foi alterada. Ia ser agora dia 2 ou 3 de outubro, passou para 23 de outubro. Vamos ter o evento de Rise of Space Sprites, o Big Game, o maior Big Game da Península Ibérica, dia 6 de novembro. Na Quinta do Gaio, no cartaz. Ok? Qualquer informação que precisem, podem entrar em contacto. Vamos ter a quinta e última etapa do CN, dia 15 e 16 de outubro. Não sei se já se sabe o local, se é oficial ou não. Informação que ainda... já é oficial, pronto. Irá ser... quinta etapa do CN vai ser dia 15 e 16 no Nest. E iremos ter a Taça de Portugal dia 19 e 20, também ainda com local a anunciar, de novembro. O que é que ainda temos mais? Temos em novembro também a Super Taça, a 13 de novembro no Mega Camp. Por isso, novembro vai estar aqui recheado de eventos. The Rise of Space Pirates, dia 6. A Taça de Portugal dia de 19 e 20 de novembro. E a Super Taça LPS, dia 13 de novembro. Maltinha, pá, obrigado mais uma vez por este bocadinho. Espero que tenham gostado. E até à próxima. Vamos estar outra vez aqui dia 19. Correto, Ratel, ajuda. Dia 24, desculpem. Isto está mal, dia 26. É a seguir, é simples, é a seguir aqui ao Paintugal. A seguir ao Paintugal... o Paintugal vai ser 24, segunda-feira, dia 26. Vamos estar aqui num live com o André Faria da Paintugal como convidado, com o Rui Leal dos Ranger a representar a Associação Ranger como convidado, o nosso ilustre convidado sempre, Alexandre de Souza, a representar a Federação. E vemo-nos outra vez dia 26. Obrigado por tudo e até à próxima.